Sintonia para o melhor bloco do multiverso. Dia CryptoLovers, CryptoEntusiastas, falseteiros e mineradores do bloco, bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 124. 124, já queria começar aqui dando um bom dia pra galera que chegou cedo aí no bloco, no chat, né? Fábio Oliva, ô, bom dia, valeu pelas mensagens aí. Cadim, obrigado pelo follow, Cadim, tamo junto, tá? Quem chegou aqui? Tô rodando aqui, ó. Runema, Thiago BTT, Thales Andrade, Welber, bom dia, Rick Menk. Bom dia, Thiago Sass, Fábio Oliva, Alex Nozói, Thiago BTT, bom dia também. Bom dia, quem mais tá aqui? Deixa eu ver. Balestro Guilherme, bom dia. Marcelo Eizelli, bom dia, meu caro, meu amigo. Quanto tempo. Bem por aí? Assistiu o Morning Crypto hoje, tamo junto, né? Hoje tem bastante coisa, hoje tem Watch Party, né? Sexta-feira, nossa tradicional Watch Party de sexta. Bem-vindos, galera. Lembrando aqui, recadinhos, ó. Assim que chegarmos a 150 inscritos aqui em cima, a gente vai ter o sorteio de mais uma Hardware Wallet, da nossa quarta Hardware Wallet, que foi decidida na DAO. Vocês, comunidade, decidiram na DAO. Que seria dessa vez uma Ledger Nano S. Então, estamos aí com 33 inscritos de 150, 22%. Então, chegando aí a 150, já sabem, mais um sorteio de Hardware Wallet para os inscritos do canal. Basta ser inscrito, quando eu abrir o sorteio, você pode pegar um ticket de graça. Ah, mas eu quero pegar mais tickets para o sorteio, o que eu faço? Aí você usa seus bloquitos
que você está minerando assistindo o programa ao vivo. Com os bloquitos você pode adquirir mais tickets. Tá ok? Bom, recados... Ah, mas e para me inscrever? Como que eu faço para me inscrever, né? Utiliza aí seu Amazon Prime. Se você tem Amazon Prime, você pode se inscrever no canal gratuitamente. Além dos benefícios da Amazon aí com frete grátis, milhões de livros, músicas, filmes, séries e tudo que os caras têm lá, você ainda pode se inscrever aqui no canal. Se inscrevendo no canal, você pode participar dos sorteios. Você pode também participar da nossa DAO, participar da comunidade e ajudar a tomar decisões e construir um programa mais bacana, tá? Na DAO a galera tá decidindo canais no Discord, tá decidindo tópicos, tá decidindo um monte de coisa lá, tá super vivo, super atuante e vamos junto. Logo mais a gente vai iniciar, se tudo der certo, a gente vai iniciar uma nova fase da DAO, que é o gerenciamento de recursos da própria comunidade, né? A gente já falou sobre isso, a DAO... com a participação de todos, pode gerenciar recursos para uma aplicação no DeFi, para uma doação para uma instituição. Então, vocês vão decidir os rumos dos recursos da própria DAO votando em conjunto. Eu não tenho poder sobre isso, por isso que é uma DAO, né? Bom, galera, vamos lá para o momento Paga Marreco de hoje? Então, vamos lá, ó. Para o Paga Marreco de hoje... a gente estava de olho aí na variação da SEND, se ela estaria positiva ou negativa. Né? A gente tem um fundo aí com 2.035 bloquitos, de 13 participantes, 46% votou aí em positivo, 54% apostou que ela estaria negativa. Em que pé que tá isso hoje, hein? Em que pé que tá isso hoje? Então vamos lá, ó. Tradicional, que rufem os tambores, que rufem os tambores. E vamos descobrir como que ficou Sandbox. Positivo. E positivo em 9,82%. Olha isso. Falei, ó, aquela notícia, né, dos caras, as últimas notícias dos caras, aparentemente, né, lançamento, tudo, aparentemente deu uma aquecida no mercado. Então, Sandbox, lembre-se, dia 29 de novembro, estará aberto o Alpha, e no episódio de ontem, você aprendeu como as possibilidades para você ainda participar do Sandbox e conseguir entrar na versão Alpha do metaverso. Tá? Lançamento dia 29 de novembro. Aparentemente o mercado gostou. Positivo? Está positivo. Se deram bem quem apostou em positivo. Então vamos lá, ó. Paga Marreco. Passem os seus bloquitos. Tá pago. Quem apostou em negativo, se deu, foi é mal, tá? Mas tá aí, tá pago. Então, chat, hoje a gente tem bastante coisa interessante. A maior parte é treta, né? Vocês sabem que é treta que move o mundo. O Elber, bom dia, bom dia. Quem mais? O Jagli, bom dia, Jagli. Bom dia, galera, que tá chegando. Bom dia, Luiz Fernando. Valeu, galera. Obrigado pela audiência, obrigado pela participação. Tamo junto. Então, ó, olha só. Hoje, a gente vai falar de governos. A gente vai falar... Pera aí que eu fiz besteira, né? Que faltou aqui o... Watch Party. Então a gente vai ter, vai falar governo, na verdade, é Hillary Clinton soltando toda a sua sabedoria nas redes. A gente vai falar sobre tretas de mercado, porque você sabe, né? A treta move o mundo. E a gente vai falar de tretas. Tem tretas, são suaves, são tretas do dia a dia, né? Do nosso mercado cripto. Vamos falar de NFT, que também é treta, mas é interessante. E aí a gente vai para a nossa Watch Party de coins, do episódio The Bubble de coins, episódio interessante. A gente vai falar hoje sobre Uniswap, a gente vai falar hoje sobre a Constitution DAO, que deu ontem, né? Não chegou a quinta seguida. Tá, vamos lá. Então, galera, ó, começando por Hillary Clinton. Ah,
As criptomoedas podem desestabilizar nações, tirar o poder do dólar como moeda de reserva, como status de moeda de reserva, diz a Hillary Clinton. E falou mesmo. Vamos ver o que que ela falou? Peraí que eu abri a janela errada aqui. Pra fazer a leitura aí do que ela falou, vamos chamar nada mais, nada menos que o nosso tradutor, leitor oficial contratado aqui, ó. Ricardo, chega aí. Mais uma área a qual espero que os estados-nação comecem a prestar mais atenção é o aumento da criptomoeda. Porque o que parece ser um esforço muito interessante e um tanto exótico para literalmente minerar novas moedas a fim de negociar com elas tem o potencial de minar moedas, pois minando o papel do dólar como moeda de reserva, para desestabilizar as nações, talvez começando com as pequenas, mas indo muito mais longe. Disse Hillary Clinton durante um painel na Bloomberg ontem. Pois é, as criptomoedas, né, pode minar o papel do dólar como moeda de reserva. Desestabilizar nações. E que hoje ela é muito pequena, mas ela pode ir muito longe. Pois é. O que a gente pode falar disso? Na minha leitura, aí real, né? Na minha leitura, ela entendeu para que o Bitcoin veio para o mercado, né? Ela realmente entendeu. Ela entendeu que o que eles fizeram em 2008, eles fizeram, foi um caos para o mercado global, para o mercado mundial. E que quando surge o Bitcoin, ele surge como uma alternativa ao sistema financeiro tradicional. A Hillary Clinton entendeu isso. Por mais que a fala dela seja ou pareça pesada, ela entendeu que o papel do Bitcoin, sendo uma moeda nativa da internet, foi criada para proteger as pessoas, para trazer poder às pessoas e não permitir, ou mesmo que os governos façam o que eles fizeram em 2008, façam novamente, não permitir que as pessoas tenham grandes perdas. Para quem tiver, obviamente, apoiado dentro desse novo sistema monetário do Bitcoin. Então, a segunda parte da fala dela, né? De desestabilizar nações. Obviamente, os mais maximalistas querem mesmo é que tudo se exploda, né? Que você... Muitos querem... Bom, aí tem duas vertentes. Para alguns, a eliminação dessas fronteiras geográficas faz muito sentido. Para os mais nacionalistas, acho que não, esse povo fica falando aí de globalização e não sei o que, é ruim. Tem os dois lados da moeda, mas dos bitcoiners, dos bitcoinheiros, da galera que está dentro desse ecossistema, eles entendem que o fato de você ter uma moeda global... Uma moeda da internet, não vou nem chamar de uma moeda global, mas uma moeda da internet, da era da internet, ela é extremamente positiva. A desestabilização da nação não é porque o Bitcoin veio para desestabilizar a nação. A nação pode ser desestabilizada pelo Bitcoin ou pelas criptomoedas se ela for muito ferrada, se ela estiver muito quebrada, se a economia dela for... Como que a gente pode dizer? Maquiada por falta de transparência, por fraude, por corrupção. E aí chega um determinado momento que o pessoal olha e fala: por que que é assim se poderia ser desse jeito? Quando ele começa a entender o papel das criptomoedas, o papel das novas aplicações que estão surgindo em cima de blockchains, trazendo transparência, auditabilidade, impossibilidade de fraude. Bugs é diferente de fraude, né? O bug acontece. A fraude num sistema legítimo, ela não acontece. A fraude vai acontecer quando o sistema já nascer com o intuito de fraudar. Isso a gente sempre vê aqui no Morning Crypto. A gente viu ontem, né?
6 maneiras de identificar aí um rug pull, uma DeFi scam. A gente viu aí pelo menos 6 maneiras. E a gente sempre fala disso, como identificar, como olhar, como não cair no golpe, porque ela já é construída para ser um golpe, né? Aí é diferente. Então... o Izeli colocou ali, ó, governos têm medo de mercado aberto. Sem sombra de dúvida, Izeli. Eles querem, governo fala muito sobre... eles querem controle, né? Eles querem poder monitorar de perto, acompanhar, ditar os rumos, pôr a mão. Imagina alguma coisa que dá poder ao povo. Meu Deus! Pro governo, imagina o povo determinando os rumos de alguma coisa junto ao governo. É absolutamente desesperador para esses caras, né? É diferente, é desesperador. Por exemplo, coloquei a DAO no ar. Falei para todo mundo, eu estou assustadíssimo com os rumos que essa DAO pode tomar. Porque a partir do momento que coloca a DAO no ar, a DAO é da comunidade e a comunidade começa a ter voz e definir, já surgiu lá, já teve pauta votada, foi, né? Votaram não, ainda bem lá. Tipo, Ed vai fazer programa sem camisa. Falar, ah, vai se lascar, né? Isso não vai acontecer. né? Mas votaram, tá lá, tá registrado em blockchain. Votaram não, obrigado. Obrigado por terem votado não, mas tá lá. Então é aberto o processo. O processo é auditável, né? É você mover recursos. É de uma maneira transparente, precisa da participação de todo mundo para aprovar as coisas. Então é totalmente diferente do que a gente tem hoje e o que a gente vai ter amanhã com o advento das criptomoedas, as identidades descentralizadas, os mais diversos blockchains, muitos deles fazendo coisas muito específicas, como a gente mesmo falou, que talvez os blockchains de hoje não sejam bons ainda para poder rodar redes sociais, mas talvez amanhã esse desafio vai ser superado, né? Por causa do número de informações que são registradas. A gente até comentou, né? 50 mil transações de criptomoedas, você só tem uma troca de saldo lá no grande banco de dados distribuído, que é do blockchain. 50 mil transações numa rede social são 50 mil tipos de conteúdos diferentes, diversos. E como você lida com tudo isso? Os blockchains não estão prontos, o custo é muito alto ainda. Por mais que eles estejam reduzindo todos os existentes no mercado, ainda tem um custo muito alto para você poder rodar uma rede social. Uma rede social mainstream, né? Não uma rede social nichada com poucos milhares de pessoas. A gente está falando uma rede social com muitos milhões de pessoas participando. Né? Para fazer ela nichada, pequenininha, tal, talvez até atenda. Vão ter poucas mensagens, é pouca comunicação, beleza. Agora e redes grandes? Aí você, para dar performance e escalabilidade, você tende a ir para centralização. E a gente vai falar sobre centralização e escalabilidade já que tem treta em relação a Binance. Tá? Imagina a aristocracia moderna perdendo as mordomias porque perdeu o controle sobre a moeda. Que absurdo, né, Tuco? Imagina a população votando e determinando que o salário dos políticos fosse X. Que receber um salário simplesmente absurdo, mais todos os benefícios, poder pagar aquele número absurdo de assessores, né? Imagina só a população com poder de determinar o que as estrelas que governam o nosso país vão ter que fazer. Imagina a população determinando o que eles têm que fazer com o dinheiro do país. Imagina isso. Obviamente, para o governo é inaceitável, é incabível, né? O Fábio já colocou. Imagina um político ser só um representante do povo. Minha nossa! Imagina, isso é utópico, como assim, né? O mundo implode, esses universos, todos esses universos paralelos que a gente vive, até o blocoverso implode, cara, implode, não existe realidade
que consiga se sustentar num ambiente onde um político seja só um representante do povo. Que sonho. É a blocotopia. É a blocotopia. Né? Um empregado, não uma autoridade, né, TBG? Pois é, é o fim, é o fim. Bom, nosso papel aqui no bloco é entender como que a governança pode ser melhor, como que o voto pode ser melhor, como que as tecnologias, elas estão aí para mudar a nossa realidade. E como eu disse ainda ontem, né? Falei, olha, a criançadinha, eu não acredito que, assim, não é que eu sou pessimista, mas eu não sou tão otimista de achar que em 40 anos vai estar tudo diferente. Eu acho que vai estar muito diferente. Mas eu acho que a molecadinha que tá nascendo hoje, que vai ter uma adolescência jogando games, já vai estar super mainstream os play to earn, jogos criando, entregando as coisas com NFTs nas wallets delas, dessas crianças. Elas vão poder ganhar dinheiro com isso, o próprio dinheiro. O dinheiro vai ser dela, não vai estar no banco. Ela vai determinar o que ela faz com aquela grana. Ela já vai ter aprendido desde cedo a lidar com as suas chaves privadas. Aí você tem artistas e novos artistas, que cada vez mais aumenta o número de artistas digitais, movendo a criação das suas obras para dentro de NFTs. Não utilizando leilões caríssimos que pegam porcentagens, fees altíssimas, mas sim podendo vender diretamente a sua arte para o público através da internet, no peer-to-peer ou através de plataformas que não roubam grandes valores dessa arte. Então, assim, é uma revolução que está começando, mas eu acho que a gente está ainda, sem sombra de dúvidas, a gente está no momento early. Mas ela vai começar a mudar mesmo quando essa molecadinha que tá começando vai começar a ter acesso a jogos, wallets e já tudo muito mais, com uma usabilidade muito melhor, quando eles forem adolescentes, essa molecada vai virar, vão virar os novos políticos daqui 30 anos e eles sim, muito provavelmente vão conseguir começar uma mudança nos governos e nas regulações. Por enquanto, a gente está numa fase de transformação da sociedade. Da sociedade. A gente está entregando tecnologia, entregando conhecimento, melhorando as ferramentas, mostrando como essas ferramentas podem ajudar as pessoas e educando. Mas estamos num momento super inicial. Essa criançada começa a nascer hoje. Já vai ter uma adolescência, uma juventude dentro dos jogos, com NFTs, consumindo arte, música e filmes dentro de tecnologias como blockchain e entendendo que ela é dona daquilo que está com ela, assim como suas criptomoedas. E quando elas virarem os políticos, essa transformação que veio sendo criada na sociedade vai chegar ao governo, porque o governo vai lutar com unhas e dentes para que isso não aconteça. E é essa criançada que vai começar a tá começando a nascer agora, que daqui 30 anos vai começar a mudança nos governos, a partir da vivência que elas têm da tecnologia hoje. O Alan Barré, eu acho que vai estar diferente para pior. Eu não sei, Alan. Eu não sei. Apesar de que eu vi recentemente... A gente assistiu aqui recentemente, foi alguma coisa sobre um estudo dizendo que daqui 30, 40 anos a concentração de poder e riqueza vai ser muito maior do que ela é hoje, tá? O que a gente pode falar? Vamos falar de criptomoedas? Existe concentração de... Não, talvez não do poder, o poder tenta ser descentralizado, mas de riqueza. De riqueza, sim, é super concentrado, né, em criptomoedas. Vamos falar em baleias do Bitcoin, em baleias do Ether, em baleias de outras criptomoedas. Essa concentração existe, ela é real, né? E daqui 30 anos, como que ela vai ser? E as grandes empresas, aí falando em concentração de poder, essas grandes empresas
que vão fazer muito dinheiro do dia pra noite, se elas não distribuírem, ao encontrarem formas de melhorar a distribuição de riqueza por conta própria, vai ficar super concentrado. Aí eu já não tô nem falando do universo cripto. Tô falando do universo tradicional. Porque elas fazem serviços que explodem do dia para a noite. Quem já tem muito dinheiro já sabe que através do marketing você consegue manipular a opinião pública, redes sociais, bolhas de redes sociais, e vão tornar exponencial seus ganhos em detrimento a pessoas que vão ser muito pobres. Intelectualmente, financeiramente, e por aí vai. Então, a gente viu, eu tendo a concordar, não tenho uma opinião 100% formada ainda sobre isso, eu precisaria estudar mais e ver mais números, mas se você parar para analisar essa perspectiva, pode ser uma realidade, sim. Aí é para pior, Alan, certo? Aí é para pior. O Miojo colocou ali, ó, talvez a sociedade vai querer viver em um mundo virtual do que no mundo físico. Dependendo, até eu vou querer, cara. Dependendo de como tiver aqui em cima, eu vou querer viver dentro do universo dos bits e bytes. Já meio que vivo mesmo, só vou me mudar de vez, né? O Alan Neto, falando em universo tradicional, tem muita gente ruim por aí, fato. Sem falar que ideias ruins que nunca funcionaram estão ganhando força, fato também, né? Mas o mundo virtual igual? Ou serão escravos virtuais? A depender de como será construído esse universo. Não sabemos, porque eu não acredito, Thales, que teremos um universo digital, virtual, paralelo. Eu acredito que teremos muitos. E as pessoas vão poder migrar facilmente para outros lugares sem ter as dificuldades que a gente tem quando quer migrar de um país para o outro. Saca? Eu acredito que vão ter tantas oportunidades aparecendo dentro dos metaversos, inclusive de fazer dinheiro, e a gente já vê empresas, né? A gente viu ontem empresas se movendo para dentro de metaverso já, para tentar ser o primeiro lá dentro, fincar o pé. A gente vai ver, eu tenho certeza que a gente vai ver muitas oportunidades de trabalho, de criação, de empreendedorismo dentro desses universos virtuais. Vamos descobrir o que vai acontecer, a gente vai ver nas cenas dos próximos capítulos, né? Bom, deixando essa parte de governos de lado, vamos falar de treta? Eu sei que vocês gostam de treta, vocês estão aqui pela treta, a maioria de vocês, eu tenho certeza, né? Então vamos lá, olha só que essa aqui é muito boa, ó, Binance Smart Chain. O que acontece, né? Começou com um dos caras que rodam nós validadores da Binance reclamando o seguinte no GitHub da Binance Chain. No GitHub dos caras, tá? Ele falou: galera, sério. What the fuck? Esse é um blockchain de supostamente bilhões de valor. E ainda é governado e desenvolvido como se fosse um projeto de um adolescente fumado. Eu raramente vi alguma coisa feita de maneira tão não profissional, tão amadora. Aí vai, começa. Ele falou, o code não tem code review. A galera faz o patch, dá commit no patch, e na maioria dos casos, nem descrevem que problema eles tentaram resolver. Parece que não tem nenhum sistema de teste. Todo update que os caras fazem parece que deixa pior. Tem zero resposta para os bug reports. Zero. Centenas de pessoas reportando que os nós não estão sincando ou estão falhando fora de sincronia. A resposta dos desenvolvedores é zero. Não tem beta teste. As coisas simplesmente são jogadas direto para a produção. Funcionalidades X ou Y são declaradas estáveis.
mesmo com centenas de pessoas reportando o oposto, indicando que não. Os desenvolvedores, aparentemente, não têm a mínima ideia do que eles estão construindo. Eu vou, que funcionalidade desabilita o broadcast, o envio de transações no peer-to-peer? É a ideia mais estúpida que eu já vi na minha vida. Há muito tempo. Se as pessoas começarem realmente a utilizar essa funcionalidade sem cérebro, a rede vai ficar extremamente centralizada e os nós não vão mais conseguir executar as transações. Ele falou, que raios? Como raios as transações vão ser propagadas se você desabilitar a propagação de transações? Funcionalidade que aparentemente foi incluída e os caras tão pá. Como que você... Essa é absurda. Como que você desabilita a propagação de transações entre os nós? Tá lá! Ele falou, os caras vão lá e botam uma marca de fix em alguma coisa, mas tem zero indicação de quando os caras vão arrumar a coisa. Cara, é inacreditável o que os caras da Binance Smart Chain estão fazendo. Eu falei, como alguém já escreveu, a causa raiz do problema, é que vocês aumentaram o tamanho do bloco, reduziram o tempo do bloco, sem fazer qualquer outra alteração ou trabalho. A gente já viu aqui no Morning Crypto, em episódios anteriores, a gente já falou sobre o reorg. A gente já falou sobre blocos órfãos, blocos uncles, né? Como ela é baseada no Ethereum, ela fala de blocos uncles. A gente já viu sobre reorg. A gente já viu sobre manipulação na mineração, porque você tem tantos blocos sendo jogados na rede e ele precisa reorganizar, você consegue até minerar um bloco fora de ordem e tentar fazer com que ele entre no blockchain. Mas fora o ataque, vamos falar só do blockchain per se. Aparentemente, o que está acontecendo com a Binance Smart Chain agora é o que aconteceu com a Solana há uns dias atrás. Lembra que a Solana teve aquele problema que desincaram os nós, eles não conseguiam mais fazer o sync, e a gente viu a causa aqui, foi um bot que fez 400 mil transações por segundo, sei lá, não lembro o número, mas foi um número absurdo de transações por segundo, tinham tantas transações, a Solana não tem bloco, mas vamos fazer uma analogia, é muito próxima a ideia. Os nós, eles lotavam a memória tentando reorganizar aquela quantidade absurda de transações e não conseguiam chegar em consenso de qual era a ordem das transações, porque tinha um monte de transações. No caso da Binance Smart Chain, elas trabalham com blocos, mas é o mesmo conceito. Você aumenta o tamanho do bloco e diminui o tempo. O que acontece? Você diminui a velocidade da propagação, porque antes você propagava um bloquinho desse tamanho, e é rápido na internet. Agora você tem um blocão, é mais lento na internet. Só que você diminui o tempo do bloco, ou seja, um bloco depois do outro. O que acontece? Você tem blocões que são colocados na rede, mas não atingem todos os nós, num tempo menor que o nó tem para poder organizar esses blocos. Então estão chegando blocos fora de ordem a todo momento e os nós ficam malucos, porque eles não conseguem reorganizar a rede a tempo e atingir consenso sobre qual é a chain correta. O que acontece? Não tem consenso, ele fica tentando atingir consenso e nada se estabelece, né? E olha só que interessante aqui, ó. O cara tá falando, ó, isso aqui foi escrito por um cara que tem 4K de BNB. Tô considerando dumpar esse lixo. Tá? Olha a galera na sequência. Ele falou, cara, eu tô cansado de tentar manter meu nó sincado. Eu tô rodando uma máquina X com 196
GB de RAM, com todas as possíveis configurações e modos de sincronismo. Meu nó perde sincronismo muito rápido. Outro. Eu literalmente não posso... Cara, confirmo, eu concordo. Não tenho como concordar mais. O estado dos nós é horrível. A gente tá tentando criar um DApp em tempo real, mas com esse estado atual, é impossível. As minhas máquinas Ethereum estão funcionando. Mas se eles não podem arrumar a BSC, cara, é causa perdida e os developers vão ter que mudar para outra chain. Nesse estado atual, eu não posso recomendar ninguém desenvolver em BSC. Olha essa. Há mais ou menos um ano atrás, eu conseguia rodar os nós do BSC em literalmente qualquer máquina de $20. Numa cloud da vida aí. Maquininha de $20. Ô, cara, eu achava uma especificação ok. Era bom no começo. Agora, eu tô pagando milhares de dólares por mês para ter hardware dedicado só para deixar a minha infra rodando. Eu falei, eu entendo que isso contribui para o crescimento da rede, mas me mostrem a impossibilidade, né, em relação aos developers e em relação a esse projeto, o desenvolvimento desse projeto, a inépcia dos caras. Aí os caras perguntam aqui, ó, onde estão os desenvolvedores? Sem resposta, né? Aí os caras... tem um cara aqui que fala... Deixa eu achar. Não. Ó, os caras aqui falando, ó. O cara tá rodando uma porrada de nós e cada nó hoje custa mais ou menos $800 pra rodar. Antigamente eles rodavam por $200. Quando falou que precisava de mais banda e disco, o custo foi aumentando, até que, cara, não faz mais sentido, né? E só aumentando. Aqui de novo, os caras falam, ó, no meu caso o problema é que eu fui de uma média de bloco para obter novos blocos de 1, 2 segundos para 7, 30 segundos. Por causa do tamanho do bloco, muito provavelmente, né? Os caras aumentam o tamanho do bloco, diminui o tempo, mas o bloco não propaga, não atinge todas as máquinas não atingem consenso, não definem qual que é o blockchain, fica brigando para conseguir se reorganizar, não reorganiza, blockchain parado, nó desincronizado. Acontece. Olha lá, rodando no AWS. Olha a máquina do cara. Pegando uma M5ZN 3X Large com 12 CPUs, 48 GB. Montada num SSD de 2 Tera. Cara, a máquina é cara. Essa máquina é cara. Ele falou que rodou o nó por 2 semanas, agora a storage tá com 1.6 Tera. Cara, isso não se paga. Não tem projeto que se paga desse jeito, né? Você centraliza de novo. Esses projetos que estão muito baseados em Proof of Stake, a gente viu isso, não é que eu não gosto de Proof of Stake, eu acho que tem soluções interessantes, eu já falei. Mas a questão é que a galera do Proof of Stake está colocando tudo em performance. E para colocar tudo em performance, você precisa de muita memória. Por que as máquinas precisam de tanta memória? Porque elas precisam conseguir reorganizar os malditos blocos que estão chegando a tempo. E torna o processo muito caro. Muito caro. E aí vira uma facada. Aí você quer fazer um projeto e rodar seu próprio nó? A solução híbrida é possível? É possível, mas aí qual o sentido, Rick Mank? Eu não sei se tem sentido, né? Eu acho que o problema central aqui é a tentativa de escalar fazendo aquela
aquele método fácil que a galera fica discutindo no Twitter, é só aumentar o bloco, é só diminuir o tempo do bloco e tal. E aí os caras foram isso e estão pagando. Porque estão entendendo agora, na pele, tô entendendo na pele, o problema real que existe em só aumenta o bloco, diminui o tempo. Que é a sugestão que os Dodgers estavam fazendo outro dia. E falou, não, mas é simples, é só aumentar o bloco e diminuir o tempo. Cara, só aumentar o bloco e diminuir o tempo, tá aí a prova real que está acontecendo neste momento na Binance Smart Chain com as máquinas que não conseguem atingir consenso. Como faz para viabilizar? Nesse caso, hard fork, cara. Primeiro, né? Comprometimento da equipe de desenvolvimento que aparentemente não tá fazendo um bom trabalho, porque o problema não é só o aumento do bloco, diminuição do tempo do bloco. Aparentemente os caras saem colocando um monte de funcionalidades que dizem tá stable e não estão. O desenvolvimento deu para ver que é absolutamente centralizado, porque tenha como, vamos comparar Bitcoin e Binance Smart Chain. Vamos falar de governança de software. Não falar sobre o blockchain, mas governança de software, né? Quem está definindo, no caso da Binance, o que está entrando no blockchain? Eles, tão somente eles, absolutamente eles, certo? Quando a gente vai para outras redes, Bitcoin, Ethereum e tal, olha só os GitHubs, os devs absurdamente ativos nos GitHubs, trabalhando, escutando, aprimorando, desenvolvendo junto. Você publica, o cara vai lá, corrige, te dá uma posição, quando vai ser feito, pode ser feito, não pode ser feito. Aparentemente na Binance não está acontecendo isso. Aparentemente na Binance a decisão dos caras é absolutamente a deles, né? A Mojo colocou, forcar uma rede centralizada. Miojo, forcar até dá, mas a Binance, já que a rede é da Binance, a Binance vai adotar a rede dela. Pode todo mundo migrar para uma rede forcada em paralelo. Qualquer um pode fazer, eu posso fazer, você pode fazer tal. Mas a Binance vai se conectar nessa rede para tornar, sei lá, criar os DeFi, trazer aquelas coisas que a galera tá criando lá, bancar a criação de muita coisa lá dentro? Não vai. Então isso mostra que a Binance é uma rede extremamente centralizada. Embora algumas pessoas estejam rodando nós validadores e ganhando dinheiro com isso por causa do stake, aparentemente o nível de centralização é tão alto que, cara, tipo, você só tá ganhando dinheiro. Contribuir pra rede porque eles deixam. E nem contribuir tá conseguindo, porque as máquinas não conseguem sincar. Se as máquinas não conseguem sincar, a única coisa que o cara faz de rodar o nó validador é pra ajudar no sync, pra poder ganhar o stake. A máquina não sinca, o cara não ganha o stake. Qual o sentido? O outro lado vai virar uma BSV da vida, zumbi. É. E cara, a Binance colocou muito dinheiro, tem muito projeto lá, né? Quantas vezes eu falei aqui dos hacks que aconteceram na rede da Binance Smart Chain, que aparentemente eram problemas de protocolo e não exatamente problemas nos DeFi rodando lá. Falei. Será que isso não pode ser verdade quando os caras que rodam os nós vêm e jogam tudo no ventilador desse jeito? Mostrando como que é o desenvolvimento da rede da Binance Smart Chain no final das contas? Pois é. Me parece que eu não estava tão errado quando eu falei lá atrás, né? Porque pode ser real.
E aí você bota o seu DeFi, você bota auditoria, você pagou uma auditoria gigante, conseguiu um monte de cliente, tudo, aí vai lá um cara, rouba os fundos. E botam a culpa em você. Bota a culpa em você. Não, é seu DeFi, não sei o quê. E de repente, é culpa do protocolo. Que com essa zona toda que os nós não conseguem nem sincar e chegar a consenso sobre alguma coisa, vai que, olha só, vai que as transações mal intencionadas estão acontecendo dentro desse caos de desorganização e os caras ficam fazendo, esperando que a plataforma da Binance, as máquinas da Binance, alguma delas encontre consenso dentro da transação fraudulenta que você fez, inclusive de double spending. Porque as máquinas não estão sincando. Teve um cara aqui na... Putz, eu rodei, eu fiquei um tempão lendo. Né? Teve um cara que pra resolver, ele tem vários nós. E pagando uma fortuna nos nós. Sabe o que o cara fez? Ele fez um script, um robô. Olha só, o cara fez um robô que antes de mandar a transação, ele escolhe... Ele conversa com todos os nós para encontrar um nó que diz que está sincronizado antes de mandar a transação, porque ele não pode só propagar a transação para os nós dele. Ele tem que perguntar para o nó, ô nó, você está sincronizado? Você está sincronizado? Você está sincronizado? A hora que acha um sincronizado, manda através do nó que está sincronizado, porque ele já sabe que os nós perdem o sincronismo a todo momento. E ele não sabe para qual nó dele mandar a transação. Pois é. Bizarro, cara. Olha a que nível chegamos. Então, assim, é legal o Binance Smart Chain? Pô, legal. Os caras têm lá, mas é centralizado, é deles e aparentemente os caras estão fazendo um mau trabalho. Aí vem as piadas, né? Você vê, tem gente falando, ah, move pra Phantom, move pra Algorand, move pra não sei o quê. Obviamente, os caras vêm pra cá pra promover a sua alt preferida, né? Os caras, para de desenvolver na Binance Scam Chain, só para, né? E vai, ó, momento de construir em Polygon, momento Avalanche, vem pra Avalanche, né? Vem pra aí, aí vai, cara. Cara, eu vou pôr o link pra vocês no chat neste momento, pra que vocês possam se divertir. Assim como eu pude, né, gastar ótimos bons minutos da minha vida investindo aqui, porque, cara, é bizarro. É um blockchain centralizado extremamente mal feito. Eu falo aqui desde os primeiros Morning Crypto, eu venho trazendo os hacks que acontecem na BSC e a gente vem falando sobre ela aqui. Tem risco? Tem risco. Gigantesco. Pelo menos quem é do bloco, tá avisado. Faça por conta e risco. Faça por conta e risco, tá? Pode ter ganhos gigantes? Até pode. Mas assim, é o risco, né? Então, é meio que uma loteria, né? É loteria? É um cassinão? É um cassinão? É, vai aí. Mas e aí? Aí eu quero mover, então não quer, cara, não quero mais desenvolver, não quero usar a Binance Smart Chain. Eu quero prover liquidez na Uniswap. Quero prover liquidez, cara, desisti da Binance. Não quero mais saber de panqueca, não quero mais saber de nada. Quero ir pra Uniswap. Porque, né, a Uniswap é a primeirona, tá tudo certo, protocolo novo. Vou ganhar dinheiro, vou prover liquidez, deixar meu dinheiro parado lá. Vou deixar meus fundos parados. E vou fazer dinheiro na Uniswap lá só provendo liquidez nas pools. Que, cara, cansei. Cansei de panqueca. Quero saber de unicórnio agora, né? Aí você vai pra Uniswap. Sai um relatório novo que eu tô compartilhando com vocês. E a maior parte dos fundos da Uniswap tá no chat já o link,
tá? Ó, recente, de 2 dias atrás. A maior parte dos liquidity pools estão perdendo dinheiro na Uniswap versão 3 com o Market Maker. Perdendo dinheiro por quê? Por causa de uma coisa chamada Impermanent Losses. Eu vou dar um visu rápido de como que ela funciona e a gente vai ver um vídeo rapidinho sobre ela, tá? Para desmistificar o que é Impermanent Loss na Uniswap. Imagina o seguinte. A gente já viu aqui como que a Uniswap funciona e esses fundos de DeFi funcionam. Você tem que colocar um par de moedas para abrir uma nova moeda. E aí você tem um fundo para moeda A e um fundo para moeda B. Então, quero abrir um fundo de Blockito. Você vai colocar lá DAI ou Ether e Blockito, né? E aí, automaticamente, ele vai calcular quantos Ethers por quantos Blockitos e você vai ter o valor do Blockito lá dentro, certo? Se você colocar um Ether e um Blockito vale um Ether. Se você colocar 2 Blockitos e um Ether, cada Blockito vale 0.5 Ether. E por aí vai. Então você pôs o dinheiro lá no fundo. Pode ser com DAI também. Ah, quero falar que um Blockito vale $1. Você põe um Blockito, põe uma DAI, um Blockito $1. E aí começa o seu fundo lá com um Blockito $1, tá? Beleza, então na base é essa. Mas vamos supor que o Blockito tá listado lá na Coinbase. Na Binance. O Blockito tá listado na Binance. Aí o Blockito bombou na Binance. O que que os bots vão fazer? O bot vai pegar o Blockito que tá mais barato na Uniswap e vai vender na Binance. Com isso, o valor da DAI vai subir. E você vai ter uma diferença de valor aí, tá? Ela é impermanente. Por quê? Nesse momento que é impermanente, os bots vão fazer o trabalho de tentar equalizar o valor de novo. Automaticamente, os bots de market making. Então, você vai ter essa perda por causa da diferença de valor, mas os bots vão equalizar o valor. E o valor volta. Por isso que ela é impermanente. Mas aí, vamos supor que o Blockito subiu muito e você tinha colocado o Blockito lá no fundo dos Blockitos lá na Uniswap. Você fala, cara, o Blockito tá muito alto lá na Binance. Eu vou tirar da Uniswap e vou vender na Binance. Se você, neste momento, tirar o seu Blockito da Uniswap, essa diferença de valor que já foi modificada lá por causa dos bots, aí você perdeu pra sempre, meu amigo. Aí tu se lascou. Porque se você deixasse lá, em algum momento os bots iam reequalizar. Mas se você, aí humano, agiu na emoção e foi naquele momento tirar o seu Blockito de lá, aí você tirou o seu Blockito com a diferença de valor. Neste momento você teve uma perda permanente. Hip, né? Aí é hip total. Entendeu? Então, relatório. Eu botei o link do relatório pra vocês? Não sei. Se eu não coloquei, tá o link do relatório. Lembrando que esses links todos estarão na descrição do vídeo. Tá? Estarão na descrição do vídeo. O que o RJ colocou? Música de fundo encaixa. Parece que tá contando uma história. God, né? Cara, a música de fundo bem reguladinha, assim, com os robôs quânticos ajustando o áudio conforme eu falo e tal. Deu certo, né? Bom, vamos lá entender, então, como que funciona essa história do Impermanent Loss. Some of your coins have gone missing. Eu trouxe um vídeo pra vocês que explica como que isso funciona, tá? Deixa eu só ver se eu tenho aqui. Não tô com a tradução e não liguei os robôs de tradução. Então eu vou dando uma força aqui. Já expliquei mais ou menos como que funciona. Ele vai literalmente desenhar, tá? E a gente vai entender como que isso funciona na base de desenho. Vamos lá.
Have you ever provided liquidity to a liquidity pool just to realize that some of your coins have gone missing? Outro pancada, video, valeu aí, valeu, we learn what impermanent também. Loss valeu, is Gabriel and how it can affect liquidity providers' profits. Before we start, if you're interested in learning more about decentralized finance, make sure you subscribe to my channel. In essence, impermanent loss is a temporary loss of funds occurring when providing liquidity. Então é o que eu acabei de falar, impermanent loss é uma perda temporária de fundos quando você está provendo liquidez nos DeFi, tá? Lembrando que é você que colocou o fundo lá e você está querendo ganhar alguma coisa lá, por exemplo, com umas taxas de transação. Por exemplo, a Uniswap, ela paga. Então, se você deixou o fundo lá, quando tiverem transações, você vai ganhar uma porcentagem das taxas de transação, no caso deles lá é 0,3%, em relação à quantidade de fundos que... Porque você, você não está ajudando o fundo? Então você ganha as taxas de transação que são feitas, tá? Então, vamos lá. It's very often explained as a difference between holding an asset versus providing liquidity in that asset. Impermanent loss is usually observed in standard liquidity pools where the liquidity provider, LP, has to provide both assets in a correct ratio, and one of the assets is volatile in relation to the other. For example, in a Uniswap DAI ETH 50-50 liquidity pool. If ETH goes up in value, the pool has to rely on arbitrageurs, continually ensuring that the pool price reflects the real-world price to maintain the same value of both tokens in the pool. Ó, o que que ele falou aqui? Para você prover liquidez numa pool, num DeFi, você tem que colocar as duas moedas na relação equivalente entre elas, né? Então você vai botar um Ether e vai colocar a quantidade de DAI equivalente a um Ether na liquidity pool. Vamos supor que o Ether suba de valor, né? Você tem os arbitradores, que normalmente são robôs, que eles chamam de Automated Market Makers. Assim que o Ether sobe de valor, certo? Ele vai ou colocar mais DAI, ou vai pegar esse e trabalhar esse Ether comprando ou vendendo. Se ele subiu de valor na exchange B, ele tira dali mais barato e vende na B mais caro. Se ele subiu de valor ali no DeFi, ele vai tirar de um lugar que está mais barato, vai vender no DeFi, aumentando o número de Ethers no DeFi e reequalizando o valor. Porque se você tem uma oferta maior, o preço é menor, oferta e demanda. Quanto menor a oferta, mais alto o valor. Quanto maior a oferta, quanto maior a quantidade de tokens disponíveis, mais barato ele fica. Então, se ele subiu de preço no DeFi, o que ele vai fazer? Ele ou vai tirar a DAI, ou ele vai colocar mais Ether. E aí o preço reequaliza. Então são robôs fazendo isso a todo momento. Tá? São robôs fazendo isso a todo momento. E aí ele reequaliza o valor. E volta ao normal. Então isso acontece a todo momento. Os DeFi da vida só existem por causa dos arbitradores que estão olhando para essas oportunidades a todo momento em todo o mercado, comprando e vendendo e mantendo o valor pareado. Estável, digamos assim. Tá? Então, Rick, a DAI não deveria subir de valor. Porque a DAI é uma stablecoin que tem o valor pareado no dólar. Tá? Ela tem o valor pareado no dólar. Então, ela normalmente não sobe de valor. Se as duas moedas subirem de valor, mas continuarem pareadas. Eita, a galera tá recebendo ad de novo. Ô, galera, desculpa, não sei nem o que falar, não tem o que fazer. É pau a pane da Twitch, não é pra receber. Então, a não ser que eu desabilite o ad, mas putz, aí me atrapalha a vida. Mas ela tá só pra quem não é sub. Eu vou olhar isso depois lá, tá? Eu vou olhar com calma lá, ver se tem alguma coisa que os caras inseriram, se moveram lá, eu não sei. Bom, voltando.
Vamos supor que os dois subam de valor. Se continuar a relação entre as duas continuar igual, continua igual, senão os bots, eles vão estar olhando para o mercado. Ele vai olhar, putz, tá na Coinbase, tá na Binance, tá na Uniswap, tá na Curve, tá não sei aonde. Ele vai comparar o valor do que tá naquele DeFi com os outros DeFi do mercado. E ele vai olhar para as duas moedas o tempo todo. E vai trabalhar de um lado ou de outro, tá? É papel dos bots comparando com o que tá no mercado e as oportunidades que ele encontra no mercado. This basically leads to a situation where profit from the token that appreciated in value is taken away from the liquidity provider. At this point, if the LP decides to withdraw their liquidity, the impermanent loss becomes permanent. Oh, o que ele fala? Se neste momento em que houve o aumento de valor no mercado e o DeFi tá com o valor menor ainda, se o cara que está provendo a liquidez quiser tirar da pool para vender no mercado, aquela perda que era temporária passa a ser permanente. E aí o cara se lascou. Aí é F total. Oi, Zeli. Valeu, cara. Tamo junto. Até a próxima. Te espero na próxima segunda aqui. Tá? Quando puder. Bom dia, ótima sexta. Bom dia, Belém. Bem-vindo. The easiest way to fully understand impermanent loss is to go through a quick example. Let's assume an LP provides liquidity to a DAI ETH Uniswap 50-50 pool. Oh, que to supply legal liquidity to dar. A 50-50 pool, the LP has to provide an equal value of both tokens to the pool. DAI price, $1. Supply DAI, 10,000. Value, $10,000. Olha o exemplo. ETH price, $500. Supplied ETH, 20. Value, $10,000. So far so good. The value of both tokens is the same. Perceberam como que funciona? Tá? Tá aqui, tá, é óbvio que é um exemplo só para fins didáticos, né? O valor do Ether nem é mais $500. Já foi há muito tempo. The price of ETH goes up on an external venue, such as Coinbase. Now, Coinbase's ETH price is $550. This is where other market participants called arbitrageurs come into play. Ó, nesse momento, o DeFi ainda tá com o valor do Ether em 500, mas na Coinbase subiu para 550. Ai, a câmera tá em cima, né? Pô, que sacanagem. Deixa eu me mover aí para cá. Ó, fui pro alto. Acho que aqui eu não vou atrapalhar. Então, o que aconteceu? Na Coinbase subiu para 550, no DeFi, na Uniswap ainda tá 500. Então, os arbitradores, eles veem uma oportunidade de tirar da Uniswap e vender na Coinbase e ganhar 50 Bidens, certo? Vamos lá. Opa. An arbitrageur notices the price difference between Coinbase and Uniswap and sees that as an opportunity for arbitrage, that is basically an opportunity to make a profit. Uniswap uses a constant product market maker to maintain a correct ratio of tokens in the pool. So, as more ETH is being bought from the pool, the higher the price of ETH becomes. The arbitrageur buys cheaper ETH on Uniswap until there is no more price discrepancy between the exchange. Let's see how much ETH the arbitrageur has to buy to make this happen. By plugging our external price into a few formulas that can be derived from the constant product market maker formula, we can see that the point where the Uniswap price will be at $550 is when there are 10,488.09 DAI and 19.07 ETH in the pool. Oh,
Então, os caras aqui, utilizando a fórmula mágica, né, que é x vezes y igual a k, e a gente já viu isso aqui também quando eu falei da Uniswap, como que funcionava. Então, para chegar ao valor da Uniswap a $550, para chegar lá a $550, para igualar o valor da Coinbase, você precisa que a DAI, que você tem em DAI, 10.488 DAIs.09, e o equivalente em Ether de 19.07, tá? Aí que pararia o valor do Ether a $550, tá? So the arbitrageur is basically able to buy 0.93 ETH in order to achieve equilibrium between Uniswap's and Coinbase's ETH price, costing 488.09 DAI and achieving the average price of 524.83 DAI per ETH. Both ETH can be instantly sold for DAI or any other USD-based stablecoin on an external venue. Então ele faz essa operação, compra e vende para o valor de DAI imediatamente num lugar externo qualquer, para trazer essa DAI de volta para o próprio Uniswap. For $550, the arbitrageur just earned around $25 minus the fees. Let's see how this affected our liquidity provider. Before the arbitrage, our LP had 10,000 DAI and 20 ETH at a price of $500 each. The total value of both assets was $20,000. After the arbitrage, the total value of both assets is 10,488.09 DAI plus 19.07 ETH at a price of $550 each. The assets now reach a total of 20,976.59 dollars. If the LP simply held the assets without providing liquidity, the LP would end up with 10,000 DAI and 20 ETH at the price of $550 each. That is $21,000 in total. As we can see, the LP would have had $23.41 more if they just held their assets without providing liquidity. Olha só, o que ele está explicando aqui nesse desenho, né? Antes da arbitragem, ele tinha 10 mil DAI e 20 Ether, que daria com o Ether ao valor de $500, né? Então ele tinha um total aí de 20 mil dólares. Depois da arbitragem, ele passou a ter lá 10.488 DAIs, 19.07 Ether, que ele vendeu lá na outra exchange, né? Porque ele vendeu 0.93 Ether que ele sacou, vendeu na outra exchange, transformou para DAI e colocou essa DAI de volta aqui, tá? Então ele tem mais DAI, tem menos Ether, mas aí o Ether agora tá equivalente ao valor de $550, ele rebalanceou, tá? Com o valor agora de total de 20.976.59. Aí você olha e falou, pô, agora tem mais. Tem mais. Parece que tem mais. Mas, se ele só tivesse holdado, não vai mexer, ele tem as 10 mil DAI, tem os 20 Ether, não colocou na liquidity pool, o Ether subiu a $550, qual o valor total que ele teria? 21 mil. Então ele fez toda essa operação e ficou com 20.976. Parece bom. Mas se ele só tivesse holdado e não tivesse colocado na liquidity pool, não tivesse feito movimento, não tivesse nada, ele teria 21 mil. Então a diferença, essa diferença entre o que acontece com a arbitragem na liquidity pool e o quanto ele teria se ele só tivesse holdado sem mexer, é o que é chamado de impermanent loss. Que vai ser... Ela vai ser suprida de alguma maneira, a gente vai ver na sequência. Ela vai ser suprida de alguma maneira, a gente vai ver na sequência. O que o Hideko
Kozuma mandou. Ed, não existe a possibilidade de continuar fazendo aportes e evitar o rebalanceamento do LP token na farm de forma automática, se você evitaria o loss ou não? Você pode fazer o rebalanceamento na mão, mas existem bots que estão trabalhando lá o tempo todo dos outros. E é aí que mora o problema. Porque se você fizer na mão, enquanto o bot está tentando rebalancear e você tirar o fundo da liquidity pool, essa perda aqui, ela é temporária, ela se torna permanente. E os DeFi, para existirem, eles só conseguem existir e manter o par da moeda balanceado por causa do trabalho dos bots de market making que estão atuando lá a todo momento automaticamente. Ed, mas holdar significa que você está correndo risco direcional. Na arbitragem, o bot não corre o risco direcional. Então, o risco do impermanente loss não é para o bot. Porque o bot, ele está tirando a vantagem dele. O problema é com o bot fazendo a arbitragem e você na posição de liquidity pool. Você está na ponta de fornecendo fundos para o fundo. Você está mantendo o fundo ativo, você não está fazendo arbitragem. O risco está em você, que é provedor de liquidez, retirando seus fundos, enquanto os bots estão trabalhando para fazer o rebalanceamento do fundo. Tá? É isso. Vamos continuar. Tem formas de mitigar. Mas vamos ver aqui, ó. That $23.41 is basically the LP's impermanent loss. Impermanent loss is called impermanent because at this point the LP lost $23.41 only on paper. If the LP doesn't withdraw their liquidity and the price of ETH goes back to $500, the impermanent loss is cancelled back to zero. Ó, o que, que ele tá falando aqui? Ela é impermanente porque é no papel. Se o valor do Ether voltar a 500, ele não teria perdido nada, certo? Mas se o cara, no momento de 550, quem tá provendo liquidez na pool, for lá e retirar o fundo pra vender na Coinbase, porque ele achou que a oportunidade era boa, ele tá perdendo 23.41 nesse momento. On the other hand, if the LP decided to withdraw their liquidity, they would realize their loss of $23.41 permanently. Okay, now that we understand what impermanent loss is, let's see how it can take away LP's profit as the value of one asset increases in relation to the other. Então aqui agora ele vai explicar como que você profita, como que você tira lucro. Sabendo que esse tipo de coisa acontece, né? We can see that, for example, if the price of the asset in the pool goes up by 500%, the LPs would experience a 25% impermanent loss. You can find a link to this chart in the description box below. So, if impermanent loss can take away so much profit, what is the incentive for liquidity providers to provide liquidity in the first place? To understand that, let's see how LPs can make money on their capital. In the perfect world with no impermanent loss, the LPs would just be collecting money from the trading fees. For example, when it comes to Uniswap, each trade that goes through a liquidity pool pays a 0.3% fee that is proportionally distributed to the LPs of that pool. Aqui ele está explicando, né? Quais os incentivos, então, para você ser liquidity provider, se você está provendo liquidez para o fundo, se você... qual é o risco de perder dinheiro lá, né? Bom, no mundo perfeito aqui, né? No mundo que era o da Uniswap até a versão 2, antes da versão 3, toda transação que acontece no DeFi, ela te paga 0.3% de FII, que vai ser distribuído de maneira
equivalente a proporcional a todos os provedores de liquidez. Então, se eu estou provendo liquidez e eu tenho, coloquei 1% de todo o fundo que tem lá daquela moeda, eu vou receber 0,1% de 0,3% de FII dessa uma transação. Só que as transações são milhares, talvez milhões de transações acontecendo, né? Então, com isso, embora você tenha uma perda, uma potencial perda por tirar os fundos da liquidity pool, quando você vê uma oportunidade, você está ganhando dinheiro do outro lado, porque o DeFi está te pagando um FII da transação. Você está ganhando em cima do 0,3% de cada transação que acontece lá no DeFi. This basically means that the LP can still make money even when experiencing impermanent loss, under the condition that impermanent loss is smaller than the collected fees. On top of that, a lot of liquidity pools provide additional incentives for LPs by offering liquidity mining programs. Liquidity mining, in essence, is a way of rewarding LPs with extra tokens for providing liquidity to certain pools or using a protocol. The value of the additional tokens, in some cases, can completely negate the value lost by impermanent loss, making providing liquidity highly lucrative. If you want to learn more about yield farming and liquidity mining, you can check out this video. Então aqui ele fala, que ele até dá a dica de um outro vídeo aí para assistir mais, para entender mais sobre yield farming, né? A gente pode ver num outro momento. Ele falou que aqui, primeiro, né, nos DeFis mais antigos, você só ganhava um pedaço da transação, um FII da transação. Agora, os DeFi acharam, falou, putz, cara, vamos tentar aumentar a quantidade de lucro desses caras. Então eles começam a te dar um token que representa proporcionalmente a sua participação naquele fundo. Então você recebe um token do fundo. Esse token muitas vezes pode ser utilizado para a governança do fundo. Mas a partir do momento em que o fundo está te dando um token diferente, um token extra, e esse token começou a ganhar valor no mercado, o que, que as pessoas começaram a fazer? O tal do chamado yield farming. O que, que é isso, yield farming? Já falei sobre ele algumas vezes aqui, que é uma coisa insana que acontece no universo de DeFi, que é o seguinte. Você está provendo liquidez no fundo com um par, da Ether, por exemplo. Aí você ganha um outro token da Uniswap, o token UNI. Ganhou UNI, tá? Que representa a sua participação, tá? Ele é proporcional à sua participação no fundo. Recebeu UNI. Aí você pega esse UNI e vai para um outro DeFi e faz uma liquidity pool do UNI. E aí você ganha um outro token de governança. Você pega esse outro token de governança e aplica num outro DeFi e ganha outro token de governança. E aí você chega na Uniswap e coloca o outro token de governança lá dentro. E aí você gera um ciclo quase que infinito de moedas que você está ganhando, que vão se retroalimentando e te dando mais token que você coloca num outro DeFi e coloca numa outra liquidity pool que te dá um outro token, que você coloca em outra liquidity pool que te dá outro token, e todos estão ganhando valor no mercado e todos você está ganhando cada vez mais. Aí você vende e aumenta sua participação no primeiro fundo, que te dá mais tokens de governança, que você aumenta sua participação no outro fundo. E aí, meus amigos, é esse universo insano dos DeFi que eu já falei, está acontecendo. Faz sentido? Os caras estão criando dinheiro do nada e vai estar ganhando, cara. Está acontecendo. Né? Se funcionou, funcionando, tá. Mas que está acontecendo. Está acontecendo. É insano? É absolutamente insano. Mas está acontecendo.
Tá? Então, quando deveria valer um token free da Uniswap? Deveria, André Julião, concordo contigo. Se o token foi criado do nada, não existe um limite para essa emissão. Ele está sendo criado e distribuído do nada. Quanto deveria valer? Se a gente, só que a gente vai para o mercado e fala assim, quanto o mercado está pagando? Quanto o mercado está pagando? E aí você vai descobrir que está pagando muito. E por causa do mercado maluco achar que aquilo tem valor, essa insanidade está acontecendo. Ó, miojo, pra mim isso é bruxaria. Pois é, meu amigo. Pois é. Essa tá mais pra bruxaria do que pra tecnologia, né? Desses fundos, TBG, os mais conhecidos aí, você vai encontrar Uniswap, Curve, Sushi, Compound e Balancer Labs. São os mais conhecidos, tá? E que estão movimentando mais recursos, tem menos chance de hacking. Não é que não tem hacking, a chance é menor. Obviamente, os fees deles são menores. Existe um monte de DeFi aparecendo no mercado que diz ser o super DeFi e tal. Cara, então as margens de lucro são gigantes, mas o risco delas desaparecerem a gente viu ontem aqui na live, como identificar os rug pulls. Você viu acontecendo, os caras vão dar uns números infinitos aí, e tem gente que faz dinheiro rápido nisso aí e gente que perde tudo e perde muito dinheiro, porque o risco é absurdo, cara. O risco é absurdo. É porque você pega o token e ganha mais dinheiro, então tem valor. Cara, é porque tem alguém que paga aquele valor no token que ele tem aquele valor, aquele preço. É insano. É insano, tá? Mas tá aí acontecendo. So how about providing liquidity to other pools outside of Uniswap? Would that also result in impermanent loss? Let's see a few examples. Curve pools, for instance, only contain assets that should hold similar, if not the same value. This could be different stablecoins, like USDC or DAI, or different flavors of the same token, such as SBTC, RENBTC, and WBTC. The risk of impermanent loss in such pools is greatly minimized, as there is no asset in the pool whose value is volatile in relation to the other. This is also why Curve's liquidity pools, or to be more generic, all the liquidity pools that hold stable assets, usually attract way more capital than the pools with non-stable assets. Ele está explicando aqui, tem outras pools fora da Uniswap? Tem! Todas elas têm o impermanent loss, todas, tá? Ele dá um exemplo da Curve aqui. A Curve mitiga o risco do impermanent loss porque ele só trabalha com tokens que têm preços, valores parecidos. São stablecoins, tá? Então, além, por exemplo, da USDC, ou DAI, ou Tether, ou o que for, ele também trabalha, por exemplo, SBTC, RENBTC, WBTC. São todos tokens. São stablecoins do Bitcoin, na rede do Ethereum, de diferentes tipos de plataformas, tá? Então ele trabalha com stablecoins. O fato de você trabalhar com stablecoins, como a variação do valor não corre o risco de se alterar absurdamente, o risco do impermanent loss é menor. Opa! Another example is Balancer, that offers pools with arbitrary weights outside of the standard 50-50 weighted model. This means that, for example, if an LP wants to maintain a high exposure to a certain asset, they can participate in a pool where one token has much higher weight than the other one, such as 80-20 or even 98-2 pool.
This can also reduce the impact of impermanent loss, depending on the weights in the pool. The higher the weight of a token in the pool, the lesser the difference between holding the token and providing liquidity in that token becomes. Another way of fighting with impermanent loss. Eles dão um exemplo da Balancer, né? O Balancer é um tipo que você não tem que colocar 50 e 50%. Você não tem para poder manter a pool, para dar liquidez na pool, você não precisa necessariamente entrar com o par de tokens com a mesma relação, 50-50%. Ele permite que você entre com um token entre mais, outro token entre menos. E com isso você consegue aí reduzir o impacto do impermanent loss. Então a Balancer tem essa característica, tá? Was recently introduced by Bancor. Bancor V2 pools can adjust their weights automatically based on the external prices coming from price oracles. This can completely mitigate impermanent loss, even in the pools with volatile assets. You can learn more about Bancor V2 in this video. So, have you ever been affected by impermanent loss? And what is your favorite strategy to deal with it? Comment down below. A gente vai ver os vídeos desses caras em outras oportunidades, a gente vai ver mais sobre isso, tá? Mas então tá aí. Entenderam? Tem um estudo dizendo que neste momento o impermanent loss tá absurdo em relação ao Ether, principalmente na Uniswap. Por quê? Por que a Uniswap? Porque a Uniswap só trabalha com Ether lá na outra ponta. E aí ferrou, né? Aí ferrou lá na Uniswap. Porque o Ether fica galopando aí de lá e pra cá. E eu vi sua mensagem agora, Omar. Sonhou com galopeira, hoje tem galopeira, né? Falou assim, não adianta vocês comprarem seus tickets hoje, né? O sorteio é seu. Boa. Tá boa. Vou compartilhar o link do vídeo pra vocês neste momento, tá? O link do vídeo tá no chat. Pra quem quiser assistir, entender um pouquinho mais, entrar no canal do cara e ver os outros vídeos deles. Galopera. É, ontem a Miriam conseguiu mandar um galopira, né? Do Gaulês tem galo doido. Aqui a gente tem galopira. Aqui tem galopira. Então, tá mais claro pra vocês como funcionam os DeFi e como funcionam esse impermanent loss e como é mitigado o permanent loss? Espero que sim. Qualquer coisa, manda. A gente tem o grupo lá do Discord. Entra no Discord e a gente pode discutir mais lá sobre isso. Beleza? Beleza. Então tá aí. Eu achei esse vídeo aqui também. Tem o conteúdo escrito pra quem quiser ler. Também tá no chat, tá? Obrigado, Coura! Obrigado, Coura! 4 meses, tamo junto! Obrigado aí pelo resub. Tamo junto. Bom, vamos lá, continuando com as tretas de hoje. Deixa eu ver se é essa. Ah não, então não é treta ainda. Cara, essa aqui é uma exceção à treta. É exceção à treta. Olha que interessante, a Sotheby, que ia fazer ontem, né, fez ontem, o leilão da Constituição Americana, listou Ether. A galera foi à loucura. Imagina, uns leilões acontecendo lá, a galera podendo pagar em Ether, os super ricos de Ether poder comprar coisas com Ether lá no leilão oficial, né? E aí os caras estavam listando lá, listaram. Bom, Guilherme Jal, obrigado pelo resub, obrigado pelos 5 meses também. Galera que, lembrando, né? Quem tem sub ativa aqui no nosso canal, pode entrar na lojinha, se cadastrar para DAO, que depois eu vou pegar os endereços que estão lá e vou cadastrar na DAO, tá? E aí você pode participar da DAO também. Legal? Então tá lá, votem nas coisas que a galera tá mandando lá na DAO, para você poder exercer seu poder de voto, sua participação, sua voz aqui no Morning Crypto. Galopira, vai Miriam. Galopira. Aqui é galopira. Aqui é galopira. Né? Não tem galopeira, não. Aqui é galopira. Então a Sotheby's colocou lá. A Sotheby colocou, listou Ether. Opa, perdi a tela aqui. Deixa eu voltar. Listou o Ether lá, né? Para você poder participar do leilão utilizando criptomoeda.
E aí, ontem foi dia de treta. Ontem foi dia de treta. Por quê? Vocês lembram que a gente falou que ia rolar o leilão? O Constitution Dow, em uma semana, tinha levantado 30 milhões de dólares, chegou a 45 milhões de dólares. 40, os caras tinham 45 fucking milhões de dólares que conseguiram levantar através da DAO, de um crowdfunding, justamente para comprar a Constituição. E a Constituição ser pertencente à comunidade neste momento. Foram 15 mil participantes no total. Oh, valeu pelos bits aí, Fábio. Valeu pelos bits. Ó, completamos aí o level 1. Hype Train nível 2 agora, hein? Vamos lá, galera. Vamos manter o Hype Train ativo. Valeu, Miojo, também. Obrigado. Tá, nível 1 completo. Estamos nível 2. Né? O trem do Galopira tá rodando aí. O trem do Galopira tá rodando. Né? Então vamos chegar. Vamos levar. Já que a gente chega a nível 5 hoje, vambora. Bom, o que aconteceu? A galera foi lá dando os lances, né? Os caras levantaram 45 milhões. Foram dando lance. Aí deram um lance final, ainda tinham 45. Foram dando lance lá 41 milhões. Aí veio alguém e deu um lance na casa, deixa eu ver aqui, eu acho que foi 43 milhões o valor final. 43,17 milhões. Alguém deu um lance acima. Aí os caras tinham 45. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. E os caras não deram um lance acima. Eles tinham até 45 milhões pra gastar. Bom, Miojo, valeu, meu amigo. Olha lá, dropou 5 subs aí no bloco, no chat. 5 subs no chat. Moeda. Parabéns. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Ó, galera que recebeu subs de presente aí do Miojo, eu agradeço o Miojo. Fábio também, obrigado, Fábio. Dropou mais um monte de sub aí. Tem chuva de presente aí no chat. Galera, agradece o Miojo, agradece o Fábio, tá? Vocês, além de tudo, vão poder participar do sorteio da Ledger. Ó, já estamos com 47 de 150, 31% do sorteio já tá completo. Bitcoin. É? Vocês também vão poder participar da DAO. Criptomoeda. É isso aí, vão poder participar da DAO. E é só entrar lá na lojinha da Stream, cadastrar o seu endereço aí da MetaMask, lá que eu cadastro vocês na DAO. Completamos nível 4, estamos com 67% aí para chegar no nível 5. Vamos lá, galera, a gente chega. Tenho certeza que a gente chega lá a 100% no nível 5 desse hype train hoje. Olha lá. Nossa, valeu. Valeu. Obrigado, RJ. Olha lá. Dropou aí. Dropou sub também pra galera do canal. Obrigado. Olha lá, completamos o nível 5. Obrigado, RJ. Chegamos lá no nível 5. Tá, batemos aí. Brigadão, que maravilha. Maravilha. Ah, então, galera, todo mundo aí agradece a RJ, agradece o Fábio, agradece o Miojo, tá? Agradece a galera, vocês aí vão poder participar o do sorteio da LED. Melhor bloco ever. Melhor bloco ever, tamo junto. Vocês também vão poder participar da DAO, se cadastra lá. Bom, e quem se deu mal no nosso DAO aqui até agora, a galera só tá se dando bem, né? Lá na DAO dos caras não foi tão bem assim. Deck, coisa, mano. Obrigado. Obrigado. Tamo junto. E daqui Kozuma Gifter um súbito já surf. Ó, JCR surf. Obrigada, pessoal. Vocês são de marketing. Obrigado, galera. Nossa, que legal. Nossa, que da hora. O que é isso? Vamos fechar a sexta felizaço aqui.
Então, a gente tá fechando feliz. O pessoal da Constitucional não, né? Então, como eu tava dizendo, chegou a 43 ponto alguma coisa, milhões. Os caras tinham 45 milhões pra dar mais um lance acima. E os caras não deram. Os caras não deram. Cara, a comunidade, obviamente, veio abaixo. A galera ficou pá. Os caras tinham dinheiro e não deram lance, e aí? Né? Bom, eles emitiram uma nota dizendo que, em sua defesa, eles não deram um lance porque eles sabiam o limite até onde eles poderiam ir, e um lance acima inviabilizaria a manutenção da Constituição, que precisa ser armazenada, tem segurança, tem transporte, tem um monte de coisa, né? Inviabilizaria. Essa foi a desculpa deles. E agora vai ter que começar o processo para devolver esse dinheiro. Que a gente viu lá que a plataforma, né? Eles iam usar a FTX para converter os Ethers para dólar, para poder comprar, a FTX ia ajudar. O pessoal lá daquela plataforma que eles usaram, que eu não lembro o nome, deixa eu ver se eu acho o nome aqui. A gente viu ontem a plataforma que eles usaram para coletar o dinheiro, né, os pagamentos. Tinha um nome bonitinho lá e eu esqueci o nome da plataforma. Bom, a plataforma falou que vai ajudar a devolver os valores, sem fee pra galera, vão abater os fees e tal, né? Mas, a questão final é, se os caras levantaram 45 fucking milhões de dólares pra poder comprar, vocês acham mesmo que a comunidade ia deixar os caras sem dinheiro pra fazer a manutenção? Sinceramente. Dá uma olhada no DeFi 2.0 da Olympus DAO e ter fork da Avalanche Wonderland. Manda no Discord, Daniel. Aí eu vou ter que olhar depois com calma. Eu vou ver com calma depois. Tá, mas eu não tô sabendo o que os caras estão fazendo de tão diferente, não. Não tô por dentro. Tá, eu tenho que dar uma olhada lá que eu não tô por dentro, não. Tá? Então... Os caras começaram a questionar, falou, cara, what the hell? Vocês tinham dinheiro. Levantaram, fizeram o maior barulho. Você acha que a comunidade não ia ajudar a fazer a manutenção se é uma DAO? Se tá faltando dinheiro? Se os fundos estão sendo, forem bem usados e tiver transparência nos gastos, tudo? Caramba! Ó, o Tuco, isso tem cara de golpe pra alavancar o preço do leilão. Pode até ter sido, Tuco. Né? E aí? Tenso, né? Isso é treta. Vai desenrolar ainda, porque agora tem que devolver o dinheiro. Vamos acompanhar e ver. Vamos acompanhar e ver que raio que vai dar depois disso. Os caras vão agir direitinho? Ou não? O que vai dar? Né? Bom, então, F Constitution DAO. F Constitution DAO. Vamos ver. E pra completar só... Dia de treta, pra gente ir finalmente pro nosso watch party. Um cara, crente que estava fazendo um bem para a humanidade e tirando sarro e provando que os NFTs não têm valor algum. O que ele fez? Este indivíduo Entrou nas plataformas de NFTs. Obrigado, Peter. Obrigado pelo sub, cara. 7 meses juntos. Obrigado pela força. Obrigado pela confiança aí.
Tamo junto. Este indivíduo entrou nas plataformas de NFTs e foi com o seu famigerado botão direito do seu mouse. O clique do botão direito salvar como salvou as imagens de todo e qualquer NFT que ele encontrou pela frente, dizendo que aquilo não tem valor porque é apenas, nas suas palavras, vocês sabiam que um NFT é apenas um link para uma imagem que está armazenada em algum lugar? Descobriu a América, né? Descobriu a América! E falando que as pessoas estão dropando milhões de dólares. E aí é só você ir lá e clicar com o botão direito e dar um save as e você tem. Porque eles são imagens. São apenas imagens. Mano. O cara. É que eu tô falando, mas é que a gente já discutiu valor, preço, o que é o NFT, o que é arte, como avaliar valor de arte, inclusive, a gente já discutiu aqui. Eu não vou entrar nesse mérito de novo. Aqui é mais você falar, cara, esse cara é um gênio do mundo invertido. E aí ele tá falando aqui do caso, né, dos web hosts, se vão ficar offline, vai cair. Aí que eu concordo com ele. A gente já falou sobre a maior parte dos NFTs estarem armazenados em web servers, não em blockchains, como a Weave, como outras plataformas, né? Porque ele ficou offline. Mas o cara fez isso com o intuito de trazer awareness e mostrar como é simples fazer. Cara, o cara gerou arquivos aqui. Tem o tamanho. Em algum lugar, tem o tamanho total. Em algum lugar dos tweets dele, tem o tamanho total. Ou o pessoal discutiu, eu não sei exatamente. Ah, tem 17 tera. O arquivo tem 17 fucking terabytes de imagens. Ele diz ainda num dos tweets da sequência que ele precisou gastar dinheiro para comprar espaço na cloud, mas que tudo valeu a pena. Porque ele está demonstrando o real valor e a insegurança dos NFTs. Creiam, meus amigos, creiam. Bom, tô dropando para vocês no chat o anúncio. Tô dropando para vocês o link lá do arquivo. É por isso que os aliens não vêm para cá. É por isso que os aliens não vêm. Ô, Miojo, você acha que ele gastou um final de semana só, cara? São 17 tera de imagem, meu amigo, com botão direito. Eu fico mais me questionando quantos mouses o cara gastou para fazer, porque quantos cliques o cara deu? O cara é o maluco do botão direito, mano. O cara é o maníaco do botão direito. Esse cara tem um mouse de titânio. Que mouse que aguentou tudo isso de clique pra salvar a imagem? Óbvio que o cara fez um bot. Eu não consigo imaginar um universo onde o ser humaninho ficou dando botão direito salvar como para compilar 17 tera de imagem. Cara, eu tenho exemplo.
Eu tenho fotos armazenadas numa cloud. Fotos de celular. As fotos têm mais de mega de imagem cada uma. Eu tenho, cara, milhares e milhares e milhares e milhares de fotos de muitos anos de que eu tiro foto com o celular. Armazenadas numa cloud. Eu tenho 100 GB. Muitos anos. E é foto. E é foto com qualidade. É foto pra caramba. Eu tenho 100 GB de foto. A gente tá falando de 17 tera. A gente tá falando de 17 vezes um trabalho de muitos anos com muitas fotos sendo backupadas na cloud. Eu consegui 100 GB de fotos e imagens grandes. As imagens de NFTs normalmente são quando previews. Quando alguém se achar muito idiota, pensa nesse cara. É verdade, quando alguém se achar muito besta, pensa nesse cara. Imagina o preview de foto que vai ter o quê? Kilobytes? Kilobytes de tamanho? Quanto não precisa ter de imagem para completar um arquivo de 17 tera, meu amigo? Não é possível que o cara fez clicando com o botão direito e dando salva como. O cara fez um scrapper, criou alguma coisa, um robozinho pra coletar. Porque não tem condições, cara. Não é um final de semana só. Eu, num final de semana, não passo todas as minhas fotos. Ó, o Hidek, ó. Sou fotógrafo desde 98. Tenho um HD de 1 tera e uma caixa de sapato com negativos. Hidek sabe. Melhor que ninguém. Cara, você uma foto de alta qualidade depende aí da câmera, óbvio, né? Quanto, a quantidade de megapixels que vão ter suas fotos aí, quanto pode ter. Uma foto RAW, pode ter 100 mega uma foto RAW. Fácil, se a foto for RAW, né? Mas, cara, 1 tera guarda a foto pra caramba. Não guarda, Hidek? É muita foto. Falando que cada foto tem mais de 100 mega, hein? Se ele guardar os RAW, não os JPEG já comprimido. Pois é, cara. E o cara se achou o racão e foi lá distribuir. 17 tera. Vai compartilhar fácil, fácil. Vai compartilhar fácil no torrent. Vai compartilhar fácil por torrent. Quantas outras pessoas vão ter disponível aí 17 tera só para guardar uma boçalidade desse tamanho? Eu também tô inconformado, Fábio. Criei o troféu hacker do mês aqui no Morning Crypto. Mas merecia, né? Esse não merecia um NFT disso? Merecia, não merecia? Olha lá o Hidek, ó. Meu maior arquivo RAW deve ter 24 MB. Esse aí trabalhou, pois é, mano. Oh, meu, já é tenso pensar em uma evolução da sociedade com uma parada tipo essa, né? É, então, cara, assim... Troféu dedinho nervoso. Nossa, miojo, boa essa, hein? Não é? Troféu dedinho nervoso. Troféu dedinho nervoso. Gostei do nome. Troféu dedinho nervoso. Boa. Boa. Bom, com esse momento de descontração, nós chegamos então ao finalzinho aqui da nossa live. Já vamos para a nossa watch party aqui de coins, que hoje vai falar sobre a bolha. A bolha, né? Provavelmente eu não assisti, vamos assistir juntos. É, ele deve estar falando sobre o mercado financeiro, sobre o Bitcoin agora é bolha, agora o que acontece e tal. Muito provavelmente vai ser nessa linha. Então, o nome da série é... Então, deixa eu explicar, o que aconteceu? A gente tinha falado de Cryptopia, né? Ou Cryptopia. Cryptopia, Cryptopia. Só que... ele não está disponível para fazer o Watch Party na Twitch e nem fora do Brasil.
Então, se eu entrar no Amazon Prime e mostrar, vai ser taxado por direitos autorais. Eu posso tomar até um ban no canal. Porque ele não tá na lista de vídeos disponíveis para o Watch Party da Twitch. A gente foi procurar para poder colocar no ar. Então a gente volta para coins. Não teve opção. Só a última, aqui tem uma mensagem do Padovan. O Padovan falou, ó, é o mesmo que alguém passasse em todos os museus do mundo, tirasse fotos de todas as obras e falasse, pronto, tá tudo aqui. Ninguém precisa visitar os museus ou investir em arte. É exatamente isso, Padovan. É exatamente isso. Exatamente isso. Matou a pau. É isso. Pois é. Gênio, né? Gênio. Vamos lá, então, pro nosso episódio. Coins, sem mais delongas. Porque esse episódio deve estar bom, viu? I'm your host, Patrick McClain, and I'll be joined by a panel of experts. Sitting here today with Eric Voorhees. I'm Nick Carter. Nathaniel Popper. I'm sitting here today with Kosala Hemachandra. My name is Bill Barheit. I'm Asif Herdy. I get to sit here today with Charles Hoskinson, Alex Mashinsky. My name is Nelson Jamirez. We have Paul Brody, Dave Jevons. I'm Sheila Warren. My name is Bruce Fenton. And on this episode, we enter a new crypto world where anyone can make their own coin. While this is initially great for the space, the greed it brings can destroy it. As the budding cryptocurrency market blossomed in 2017, a common crowdfunding strategy known as initial coin offerings, or ICOs, invaded the delicate atmosphere. An ICO takes place when an early stage cryptocurrency project raises money for a new idea. By offering initial investors coins or tokens that either have some utility in using the product or simply represent having some stake in it. But things didn't always work out to the benefit of everyone. In some cases, trickery and scams were easy to hide behind grandiose claims of innovation. As Bitcoin's value soared to all-time highs of nearly $20,000 in December of 2017, the excitement surrounding that meteoric rise helped attract swarms of new ICOs and armies of eager investors looking to cash in. But this sudden ICO investment craze soon created a bubble. And like most financial bubbles, this one was just asking to be popped. Ah, então é a bolha dos ICOs. For most people who don't know much about cryptocurrency, boa. Obviously probably Bitcoin isn't the first thing they hear. And then if they dive, you know, a few layers under, they start seeing all these other coins, and they're like, which one do I buy? I want to kind of explain to the audience a little bit that, you know, in the beginning of this blockchain Bitcoin world, there was Bitcoin, and then comes this thing called Ethereum, and that Ethereum essentially, and maybe if I would give my example, is kind of like an app store on blockchain, and now people can list many apps, right? You could build a variety of programs. Can you take us to like 2016, 2017, when that realization comes that many people can generate coins? What's that boom? Onde apartamento pequeno que você dá dois passos, você tá na cozinha, né? How have you seen it mature over the last few years? Yeah, one of the first killer apps, killer use cases of Ethereum was that anyone could easily create their own token. So instead of having to create an entire blockchain, you could just create an application and set some arbitrary amount of tokens. Like I could make Eric coin and create a million Eric coins. And I can imbue these coins with any kind of properties that I want to. And this is a tremendous way of raising capital. So in the 2016-2017 ICO boom, ICO stands for initial coin offering, there were literally thousands of projects that would write, you know, a proposal of what they wanted to build and issue a coin and let people buy the coin. The idea being, if that project was successful, the coin would appreciate in value and everyone who bought the coin would make money from that. Not really so different than investing in any kind of startup situation, but it lowered the bar so low to creating these that a ton of garbage emerged. Like anyone could just, you know, make a white paper, which was really just a marketing pamphlet, and raise $20 million or $50 million.
that's obviously a problem because most of those projects are going to fail. But that's how markets work. People that make good investment decisions are going to enjoy the fruits of that labor, and people that throw their money after foolish projects will lose it. So a lot of people felt like the ICO boom was, they felt like it was a disaster and it was kind of a black mark on the industry. I look at it pretty differently. I think the ability for any person in the world to raise money from interested parties without asking anyone's permission and to do it in a capital efficient way is a profound innovation for humanity. And it just takes a little bit of personal responsibility to realize that you shouldn't throw money after every project just because someone put up a coin in a fancy brochure. Well, I think in the early days, it was all ideologists or ideologues, if you will, people who, you know, had a big vision that came out of that cypherpunk movement. É importante, foi mesmo um meio de você levantar recursos sem falar com fundos, né, de investimento. When blockchain was invented, and I think by 2011, a gente teria feito, you know, se tivesse conseguido fazer, né? Bitcoin was the thing, and then everything grew on top of it. So Ethereum and smart contracts. That was largely volunteer driven. And it was people who had a grand vision. I think in 2017, what we saw was the introduction of, let's call it, the people who wanted to make a ton of money and possibly the fraudsters. So that was the ICO boom. Like, there's so much money here, we can't ignore it. And you saw some pretty great projects and you saw some really terrible things happen, which nobody could figure out the difference between it because there were so many and the market was going like that. And so that was a dark day, if you ask me. And that is the type of market where regulation happens. Because people got ripped off to the tunes of hundreds of millions, billions of dollars, and that's when the isso regulators que levantou started a orelha dos reguladores, sem sombra de dúvida. And that's the same thing that happened in the stock markets back in the early 1900s, 1930s, etc. Was, you know, you'd see these giant things and they were all Ponzi schemes and all that stuff. Same thing happened in 2017. I think the, you know, the crypto winter we had was that stuff started getting cleared up. There was those crazy price booms. Everything was, you know, going crashing. And so, yeah, there was a lot of negative press. And I think that's healthy. The biggest wave to date in 2017 was this ICO wave. An ICO is an initial coin offering. So it was sort of a marketing term, kind of almost sounding like an initial public offering. And in many cases, that's kind of what they were, but they weren't generally following securities regulations. So a lot of them were securities violations. They were, you know, in violation of the rules in jurisdictions like America. But what we saw was hundreds and hundreds of these projects, sometimes at huge, huge valuations, and they'd raise huge amounts of money for tokens that, milhares, you know, sometimes didn't have much value at all. But there is some projects that have come out of that have gained traction and they've continued to grow and they have a lot of people working on it. What is a token? How did ICOs or ability to fractionalize, you know, investments like this work, and how did it level the playing field for anyone to invest in a project they like? So the ICO experiment was definitely a new way of aggregating capital and providing that capital to projects or startups that were promising to build something. So you effectively took a bet by reading a white paper or reading some kind of a summary of an idea, and you pooled together with hundreds, sometimes even thousands of others to give the company a chance at building this thing. Normally what happens with startups, and this is what I did with seven of my eighth startup, right? The first seven were all venture backed, and one way or another, we created an idea and then ran to a venture capitalist or an investor, convinced them to invest in the project. And they were either accredited, they were basically a very large investor, or they were a venture fund that basically decided to back the project, which is very different than what we did with the ICO. The reason Celsius did an ICO or initial coin offering was that we wanted to seed the community to be our first set of users. So we got several thousand people who participated in the ICO, and they were our kind of seed customers. When we launched a product 3 months after our ICO, the first few thousand people who used Celsius Network were people who actually held our tokens, and they had an incentive. They were basically wanted the project efeito to become de rede, successful. Né? Ele tá falando. Right? So the idea of a token is pretty simple. Just like if you fly Delta Airlines and you get airline miles, right, you get a benefit, you get an additional award for using this or that airline. The same way
when you use Celsius Network, you can basically earn more by us awarding you these tokens. Talk about that wider scale adoption and going beyond the sort of standard Bitcoin and the narrow focus that maybe it had. Sure. Well, one of the things that the kind of tokenization concept represents is your ability now to raise money. In the ICO or now IEO boom that we're seeing, or initial token offering, whatever you want to call it, is that you can go direct to retail investors or institutional investors for that matter and raise funds. Whereas before, if you had a startup idea, you'd probably go raise seed or angel funding from people who were in the business of seed and angel funding. And those people knew how to do their homework, they knew what questions to ask. And we used to have this saying, you know, that people who learned Latin, in school would learn caveat emptor, which is buyer beware. In other words, do your own homework and don't expect some overlord to be there to protect you at all costs, that you as the investor or buyer or consumer should be in a position to educate yourself before you go and do a business deal or invest in something. And so in that regard, this idea of being able to raise money online, it's simply a technology application of something like Ethereum. The ability to create my own stocks or my own tokens and then sell them to the public is not something that is new or novel. What's new about it is that the people can control it themselves. So because cryptocurrency and blockchains are open source, anyone can copy them, change their code, iterate on them, and design any kind of interesting thing they want. So people are doing exactly that. They're building all sorts of decentralized financial systems which test game theory. Most tests fail and people build systems that don't work or where people get totally destroyed because they messed up a variable. Who goes up on the way for his? It's a messy process, but that's how innovation happens. A falha faz parte do desenvolvimento da inovação. Just staggering, and people are able to experiment with this stuff at rapid speed. They don't need anyone's permission to do so. And because it's all open source, everyone can see what everyone else is innovating on. And that's how you get things like these decentralized exchanges or things like yield farming, liquidity pools, and it's just like a never-ending fountain of innovation for people that are interested in building new things. Anyone, any hacker, eita. A bunch of kids at MIT over the weekend can create a token on the Ethereum network, go to Twitter or Reddit and simply set up a web page and say, I'm going to sell this token over the weekend and raise money. Now, depending on how they do that, that may actually be illegal by today's definition of for example, a securities offering. Right, that is going to change because it is impossible at large scale to regulate that in a way that makes any sense, because what does a border mean? Where was the person who did that offering? Were they in Cameroon? Were they in Cambridge in Massachusetts? Super real. Were they como in que você Mexico? Fala? Como que você faz uma regulação Where global? Is Where is it illegal? Onde está a pessoa? Onde está a empresa? But if it's a world computer and a global internet, what is a border? So in the digital que realm, é a fronteira? We have to completely rethink. O que é a fronteira nesse mundo? You could do it completely ignoring the rules around the world and pretend like, okay, none of the rules apply to me because I am in Malta or I'm in Singapore or I am in some island. Or you can say, look, I am going to do it according to the different regulation. And this is where there's a big misunderstanding, I think, overall for ICOs or initial coin offering, because normally ICOs did not file with FinCEN or file with the SEC or with the FCA because they looked at themselves as things that did not need to be regulated. And because of that, they avoided talking to regulators. And most people look at regulation as something that conflicts with digital currencies. But the reality is that you could be fully compliant and at the same time do an ICO or do a fundraise as long as you follow all the rules, right? So, there are bad examples of ICOs, but at the same time, there are good examples of ICOs. So I think today the rules are much more clear. They were not that clear back in 17. What's most important is that if you use Uber every day or if you use Facebook, you are creating the value in that company because you are the one who is using the network. And none of those companies normally invite you, the customer, the user,
to get any piece of that company, right? No one received an invitation from Zoom during COVID because you were using Zoom every day to own some of their shares. Now, the ICO... Eu entendo o ponto dele quando ele fala que nenhuma das empresas tradicionais te convidam a participar da empresa. Isso é um fato, né? Quem é o streamer aí que te convida a definir os rumos da própria stream, do próprio programa ao vivo? Não tem, né? Através de tokenização, de DAOs, a gente pode fazer isso. Mas quando ele fala que sim, tem meios de você fazer mesmo dentro da regulação, aqui eu tenho minhas dúvidas. Porque o regulador, ele torna a sua vida um inferno. Porque não é para qualquer um. É muito difícil você trazer inovação absolutamente dentro dos ambientes regulados. Talvez inovação você até traz, mas a disrupção você não traz. Se você andar dentro da lei o tempo todo, dificilmente você vai trazer disrupção. E aí, você vai ficar gastando dinheiro só com advogado, porque, cara, como a gente falou, já falei aqui, o advogado que a gente estava vendo na época que a gente queria fazer o ICO, ele falou, não, ó, eu preparo todos os documentos e tal, porque vocês sabem, vocês vão ser presos, e a gente vai te ajudar a sair da cadeia e tal, e tipo, um dos documentos era 100 conto, cara. A gente é uma startup quebrada, 100 mil reais para fazer um dos documentos, né? É tenso, cara. Esse episódio aqui até me triga uma porrada de coisa, porque me leva de volta para um momento da minha vida que, cara, se eu pudesse apagar e reescrever, eu reescreveria, né? A gente não conseguiu levantar recurso com um investidor tradicional porque não entendia de blockchain, não sabia o que a gente estava fazendo, não sabia se tinha futuro. Não conseguiu levantar o ICO porque a gente foi ameaçado de prisão, estava sendo ameaçado por outras instituições tradicionais. E aí tem que sair do próprio país, tal. Tenso, cara. Tenso. ICO boom, as people refer to it, part of that was simply a function of the fact that in the last run-up of Bitcoin and Ethereum prices, we had so many new crypto-rich people with so much disposable income, they were willing to throw money at a lot of these new token offerings. Meaning people had, like in my example, kids had created a token over a weekend and they could raise a few million dollars because whatever it was going to do, whatever the promise of it was, somebody was going to buy it. I'm not claiming that's a good idea. It's just an application of technology that some people basically invested in without actually understanding what they were invested in. Not understanding what you're investing in is not a new idea. People have been doing that for 1,000 years. It's just that this technology enabled people to do it quickly and efficiently. And that's a good thing, right? Because there are lots of good applications of people raising funds for a project quickly and efficiently, right? And so we need to put it in the context of what problem we're trying to solve, what decentralization is going to mean, why we need to rethink regulations in a borderless online world. And getting a little away from the sort of the financial world, more into the human experience. Tem realmente que repensar o que você está fazendo, qual a solução, qual o problema está resolvendo. 1,000 up to about 19,000 dollars in value. You know, various altcoins and different crypto projects in the space were booming for better or worse, reaching highs that many of them still haven't yet rebroken or tested if they have only just. Refaria. I mean, what was the feeling of this capital inflow, this masses of money and excitement coming into this space in that time? What did it feel like to be on the inside? I think 2017 was really crazy. I mean, personally, I felt it was a little too much. I became uncomfortable going to conferences and things like that because there's just so much noise and so many people and, you know, so many different things going on. It becomes kind of overwhelming. There's a lot of low quality projects, a lot of, difficulty finding the signal through the noise. Very exciting time, though. There's a lot of really fun things going on, and sometimes even the hype and the craziness can be, if nothing else, entertaining. You know, I remember the parties the cryptocurrency space had in 2017 and in 2013. They were extravagant. You know, I remember hearing about Mo Levin's party for the North American Bitcoin Conference in 2018, right when Bitcoin hit $20,000 for the first time. I mean, they just, like,
every opulence you can imagine and vice you can imagine, they kind of compressed together into one gigantic nexus of vice and opulence. They rented the Versace mansion. They rented whole strip clubs. Everybody was driving Lamborghinis. Why not? One guy crashed one on purpose because he had so much money he didn't care. And then suddenly the crash comes. And, you know, 2018, at the end of 2018, 2019, the conferences were a lot more Spartan. It seems to me that one of the things that made Ethereum special was Bitcoin was a self-contained product, mm-hmm. and it did one job. It did it very well. Yeah. That was the end of the story. If you were to visualize Ethereum, you could almost say it was like an Apple App Store, and that it had many applications that could run on top of it. And through this process, it allowed many tokens to get created. If I wanted to create a Patrick coin or a Kosala coin, everyone can do it. So it kind of started this world of fundraising, of trying to build products in the beginning, and a very high upswing, and then a very low downswing. It's crashed all the way. Can you give me a bit of your experience during that time period? Yeah. When it first came out, there were a couple of other coins that decided, okay, we are going to try it out. REP is a reputation token. It's one of the early ICO offerings back then. And they came out, they tested out, they did raise money, but it became a thing that, and then people started to notice it, and then people were like, oh, okay, we can do the same thing. So I feel like initially, people actually put a lot of thought into it. They actually did research, they did proof of concepts, they did programs, they had a good community behind them before they actually went for the pre-sale, or the ICO, initial coin offerings, where people pay and get some token in return, which does not have a value yet. It's under the promise of, it's similar to how Ethereum first came out, right? They're assuming at some point in time, this project will become live, become reality, it'll do whatever it promises now, and then this token will have value. Whole bunch of initial ICOs actually did their research. They wanted to create something. They actually had the passion to do something. But I feel like there were a ton of bad people or bad actors who just took it as an advantage and then just created things that out of nowhere. It doesn't necessarily need to happen. They figured out, okay. Ele tá falando é real, né? Assim, pra cada 10 pessoas ou 10 projetos sérios, são centenas de projetos falsos de gente só com a intenção de fazer dinheiro rápido, né? O mercado inteiro é prejudicado por causa disso. In real life, if someone come up to you and be like, hey, by the way, I have a really good idea. I'm going to send a rocket to the moon, but I need $75 million. You know, that's not you wouldn't give them $1 million, if they just walked up to you. Unfortunately, that wasn't the case in Ethereum space. They realized, okay, we can trick these people. And everything is digital. It's not there's no face-to-face communication. Anyone can put fake pictures and then act all educated, act like they went to universities. And created this whole bunch of fake projects where people invested money in it, and unfortunately it did not become a reality. So 2017 was all about super hyped up ICOs, and towards the end people started realizing, okay, we messed up, we got ripped off, and just everything just died down. And that's basically why we are still talking about 2017. It had a good start, but it was overhyped at some point. And then people took that as an advantage. So that's why I want to keep... Que história é essa da meia, Guilherme, já? Doesn't matter what platform, what world you live in, whether it's inside Ethereum or inside blockchain or in real life. You have to be always aware of bad actors, bad people. And it's gonna happen, doesn't matter wherever you are, just be aware that it's possible in the internet, even more than real life. So as Bitcoin started to run in 17, and again, if you look back in time, Bitcoin's done this multiple times, right? Where it's bumped along, it's run up incredibly, crashed about 80%, then bumped along at the bottom for a while, then it runs up again. Now, every time it crashes, it's higher than the last time.
And so over time, it's been a relatively steady up and to the right progression. So what happened in 17 was another one of those runs started, okay? And the, you know, it was madness. When I was at Coinbase in that period, we grew 40x in transactions, okay? Very few companies survive that kind of growth. And we did. We scaled the company massively. We put in a tremendous amount of infrastructure to do all that, and we were able to cope with that growth. And then I distinctly remember with the ICO boom that was going on, because verdade, what happened a Coinbase conseguiu segurar. Tiveram diversas exchanges brasileiras que crasharam nessa época. Não comportava o número de transações que estavam sendo feitas. Não conseguiam escalar as transações. And we had all this innovation starting, all these projects getting bootstrapped. They bootstrapped them through ICOs, which was supposedly the way to do it, okay? It led to some great projects launching, and it led to a lot of scams, okay? And one of the hardest things at Coinbase was trying to decide which projects to actually bring onto the exchange versus not, right? We took that very seriously, that task. If we go to, you know, 2016, 2017, kind of the advent of Ethereum, it allowed people to start to create new products and new tokens. I think with that, there was a little bit of a gold rush, almost people using it for fundraising mechanisms, right? And I think through that process, people started taking applications and saying, okay, let me find and try to make this blockchain so that I can look more attractive, or like I'm a cutting edge project to a certain group of investors. Now, I think through that process, people started to get a little disillusioned, right? And I think almost at the same time, and would like to get your perspective, at least from my side, saw corporations almost start to deploy blockchain pilots. And in some sense, I feel like it was more marketing and PR than substance at some point. Totalmente, mais marketing, PR, part of exchange. I think I've heard you say in the past. Blockchain tourism, innovation theater, we had different names for this process. And it was, you're right, it happened at both ends of the market. So you had startups who had no business in blockchain, but suddenly they were like, hey, but if we slap blockchain on it, we're gonna raise like an extra 20 million, right? And we can do it in a token sale and we don't have to give up equity, right? We estimate something like 3/4 of initial coin offerings didn't even produce a product. Not even a product. And by the way, that's a terrible record even for Silicon Valley VCs, right? And then on the other end, you had big companies where somebody said, you know, we want to show the board that we're innovative. We're going to deploy a blockchain. There's nossa, a cara, isso no Brasil, meu Deus do céu, quantas empresas. What color blockchain should we deploy? Só I don't know. Uma buchitagem, right? And, do universo. I can't say that we didn't accept some of those projects, but we had a joke. We turned away so many ICOs at EY. We made a poster with one of my colleagues who looks very serious, and under it we said, we just don't want your money. Right, because it was crazy, and none of us wanted to sign up for that. And I said, you know, we can take that money, we'll grow the wrong skills, we'll do the wrong thing, right, and we'll spend the next 3 years kind of finger pointing at ourselves about why we did that. So we passed on a lot of that, and I remember being kind of unpopular sometimes for saying no to so many of those, but I believe that we did the right thing. And, you know, I also believe that's a normal part of technology cycle, right? We have these things, they go up and down like this, and the boom drives a lot of interest, but the real work comes afterwards, usually. Anytime there's new technology that attracts a lot of capital, you are going to see a lot of people latch onto that and try to use it to enrich themselves. And I certainly think a lot of what happened in 2017 with that ICO bubble was a result of people looking at the cryptocurrency space, not coming in early enough to invest in Bitcoin or Ether and saying, wait a minute, like, how do I get into this? And I do think the idea of tokenization and particularly building smart contracts on top of Ethereum, which could be utilized in a variety of different ways to create new financial primitives, was really exciting. In that era's iteration, right, it didn't work because the primary goal for most people was not building something, it was raising capital. Right. Now, many of the projects from that era that raised capital were able to do really amazing things with the capital that they raised. Some were not, and some were outright scams. But I don't think that's unique in any way to cryptocurrency. It exists in every part of the VC industry, right? Look at the 2000 internet bubble, right? People didn't know pets.com from amazon.com. It all looked the same. If it had a .com, people wanted to own it. So when you say, okay, let's go do an ICO, or let's go do this thing or that thing, you go and talk to a lawyer, the only reference point they have is argument by analogy. And the analogies are, well, that's a securities offering, so that's not right.
So to have that kind of courage, you either have to be crazy or you have to be very systematic and careful. And I was in the systematic and careful category. I think a lot of the people there were either just so ignorant of the law, they didn't care about it, or like the Emeritakis, they said, well, I don't care if the law matters or not. I'm just going to go and do it. When we go through moments like 2017, 2018, where, like you said, there was a decent amount of garbage generated, did we give them like a free punch, like first free punch to the face, and like invite them to come in and regulate? Were they just sitting back and waiting? Yeah, you know, and certainly the SEC, you know, to their credit, went after some very scammy projects that were just literally ripping people off, right? And I don't have any problem with that. But the rule should be that fraud is illegal, and it already is illegal, right? So if someone's defrauding other people, sure, go after them for that crime. Yeah, overall, it's certainly... certo ele. There was... Ó, vamos lá. Fraude é ilegal, certo? Se você está fraudando alguém, você está fazendo uma coisa ilegal. Já existe algum tipo de lei em qualquer país para dizer que fraude é ilegal? Tem, em todos. Então, se você fraudou alguém, você deve ser punido de acordo com a legislação existente. Mas aí os reguladores ficam criando essa... Ah, porque é isso, porque é aquilo, onde enquadra, não sei o quê, não sei o quê. E deixaram que nem as pirâmides financeiras do Brasil. Uma pirâmide financeira é ilegal? Já é ilegal. Fraudar é ilegal? Já é ilegal. Por que que os caras ficam tentando o tempo todo barrar a inovação ao invés de pegar os caras que fraudaram ou que estão fraudando? Muitos deles estão ativamente fraudando pessoas ainda e continuam fazendo. Mas não, os caras querem parar a inovação enquanto ela está tentando se desenvolver. Antes de saber, inclusive, se é fraude ou não. Cara, quando é fraude, por que que a gente olha para a pirâmide e a gente fala, nossa, cara, isso tem cheiro de fraude, tem gosto de fraude, parece com fraude, e você vai ver, é fraude. Por que que a gente que tá aqui consegue olhar o negócio e falar, mano, isso é muito fraude? Está acontecendo. E os caras lá, dos reguladores, tentando barrar a inovação em vez de olhar porque é fraude e barrar a fraude que está acontecendo. Olha lá, o meu hoje falou, virou profissão. Ser piramideiro é profissão. Os caras quebram uma pirâmide e montam outra. Quebra outra pirâmide e monta outra. E fica sempre arrumando desculpa. Falando, ah, aquela lá não deu certo, mas essa aqui é boa. E aí vem uma porrada de gente, que inclusive foi fraudada na anterior, e põe dinheiro na nova. E esses caras não param, ninguém para esses caras. E é no YouTube. Pô, quantos caras a gente viu no YouTube, até cara que falou, não, agora eu vou fazer a mineradora, não sei o quê, porque eu tenho meu sócio na Suíça que vai fazer dentro de um bunker e para... Cara, pôs dinheiro, não puseram o projeto de pé, obviamente. Ele falou, não deu certo porque sabe como é, meu sócio me sacaneou, ficou com as mineradoras e tal, mas agora eu tô movendo para outro negócio. Aí o cara pega, apaga os vídeos anteriores e começa um novo business. É inacreditável, cara. O Coura 4000 colocou, e para encaixar tudo no mesmo cesto, é para proteger a festa do Estado, eles têm que pôr a culpa em alguém menos o Estado. É difícil, cara, é difícil, isso continua acontecendo, isso me pega muito. Clear legal violations where there was companies and groups that, and people that definitely broke the laws in their jurisdiction, and that kind of definitely gave the government the ability to come in and regulate those people. There was definitely some that were worse than others. I think one of the worst is OneCoin, which was just completely a scam and had huge numbers behind it. Could you give a basic overview of the OneCoin Ponzi and maybe how some of that might have affected people, or at least some of the scale essence of that?
Yeah, from what I understand, OneCoin didn't even really have a real blockchain. It was kind of a database. OneCoin, nossa, mano. OneCoin era uma seita, essa desgraça. With a lot of technical jargon that sounded like a good project, but it was really not based on any kind of substance. And they used very aggressive marketing techniques. They do conferences at hotels, and they had kind of a pyramid like payout scheme, and as I understand, they've been charged with crimes in many different jurisdictions because of how they did this. So, but that was able to exist because of the general hype around it. There was real money being made, so whenever you have real money being made, you have scammers and fraudsters and opportunists who try and jump in there and take advantage of that and take advantage of the greed that people have around those kind of markets. There was a lot of things that were not quite in that category. Some of them were just really incompetent. The people weren't necessarily trying to scam, they just had really bad ideas. And a lot of them had really, really bad economics. And all of that ended up sort of self-regulating the industry in some ways. A lot of those practices that were common in 2016 and 17, you could never do them again today because they didn't work and people learned painful lessons. Some people lost their life savings on some of these projects, and some of the founders ended up with really bad reputations because of it. Do you think that had like backfired on the community and hurt progress or set the initiative back? Yeah, no, for sure, because people started to have this stigma in them saying, okay, no, all the ICOs are bad, and then after that, people stopped investing in like even good ICOs. But that led to like the good ICOs that actually raised money are releasing projects now. Like whatever happened in 2017, at the end, like the real people who had genuine ideas and genuine like thoughtful ideas that they wanted to implement is coming out now. Like that's DeFi thing, the craze is all about. That's where it's originated. What is the role of government and governance? You know, we saw in the ICO boom, unregulated scams coming in and just poor that had, but hold on, that place. Had nothing to do with regulation. A market right. In its purest form requires only two things. It requires a seller and a buyer, okay? So nobody in 2017 was saying to people, you should buy these ICOs. And if what we're advocating for is permissionless innovation, we can't at the same time advocate for regulation only when we lose money. So is that what you advocate for? Just the purest market in its no, purest form? No, that's not what I advocate for. I work in a regulated industry, right? I work in a regulated setting. But I do think to a certain degree, like, what I think is so deeply ironic is we let people go to the lottery, right? Mm-hmm. I live in New Hampshire. I can drive to the gas station and I can buy as many lottery tickets as I want. Right. I can go to the casino and I can mortgage my entire house to gamble. But I can't buy financial products and services. The SEC has basically... Ah, but tá certa. Tá certa. Os caras só querem saber de regulação quando perde dinheiro. Aí não, quero regulação. Por que que você pode ir numa loteria e apostar? Por que que você pode ir num cassino? Tudo bem, no Brasil não pode. Podia ir no BIM, não pode também mais. Né? Mas você pode ir no, na loteria, que é o cassino do governo, e pode apostar. Em um monte de países você pode ir num cassino e apostar, mesmo nos Estados Unidos. Mas você não pode comprar... Né? Concordo que falta educação, precisaria ter uma conscientização melhor das pessoas para elas saberem... os riscos e identificar os riscos. Já falei que isso é um papel fundamental aqui do Morning Crypto e dessa proposta que eu trago desse canal, que é tentar trazer ou deixar um legado, pelo menos, de informação, para quando eu não estiver mais aqui, deixar um legado de informação que seja, pelo menos, educativo, para que as pessoas tenham um guia de informação consistente do que é, o que não é, o que pode ser fraude, como funciona, o que não funciona. A ideia é essa. Isso falta no mercado, a gente precisaria de mais. No Brasil a gente está muito atrasado em relação a isso, mas muito, muito atrasado em relação a isso. Talvez se a educação das pessoas fosse um pouco melhor, as fraudes não conseguiriam chegar a elas tão facilmente. Né? Mas você precisa de regulação para tudo? Não, cara, fraude é fraude, fraude é crime. Vai lá e pune a fraude. Os caras não punem a fraude e ficam tentando limitar o desenvolvimento da inovação com um monte de regulação idiota, como essa nos Estados Unidos que acabou de passar, que agora está tentando ser derrubada, que coloca inclusive desenvolvedores de wallets como brokers.
Imagina, você, vou desenvolver uma nova wallet aqui que é legal. Aí você vai ter que fazer KYC de acordo com a lei. Vai ter que fazer KYC de todo usuário da sua wallet. Por quê? Porque a sua wallet é usada para transferir criptoativos. E aí você tem que fazer KYC. Você, desenvolvedor da wallet, tem que fazer KYC dos caras que vão utilizar a sua wallet. A wallet open source, seja lá o que for. Não faz sentido. Não faz sentido. Né? Mas não, os caras querem regular e atrapalhar a inovação de continuar se desenvolvendo, ao invés de correr atrás e pegar quem está fraudando de verdade. O Guilherme Jalbo, olha, esse negócio de pirâmide desde a época do Egito, né? Ganhou, mereceu. Mereceu, Jal. Né? Mereceu. Really been finding projects that it can paint the issuers of the tokens in a bad light, and then they'll go after them and put up a press release. And then everyone praises the SEC for, you know, protecting society. What they don't see is the tremendous amount of cost and damage that these regulations do to the legitimate projects, which at minimum spend hundreds of thousands or millions of dollars on lawyers to try to navigate these rules. Many of the projects never even get going because people are unwilling to accept the risks in gray legal areas where the SEC has not been clear. And the damage that causes in an ecosystem is just really, really intense. And those of us who have been in this industry for a long time have seen that firsthand. Não tem valor o dano que esses reguladores causam para o ecossistema. We've spent literally millions of dollars on lawyers trying to navigate rules which these regulators say are clear, and they are anything but. It just seems like a way to perpetuate what's been going on for a while, right? And it's paternalistic at best, right? The idea that if you're poor, you can't make decisions for yourself. So nanny government will make sure that no one gives you any kind of opportunities which might harm you. It's paternalistic at best and downright insulting. Is that partially what pissed the government off? Tem visão mais paternalista do que isso. Obviously, the SEC hated this. They were not happy that there is this new method for anyone in the world to raise capital from any other group of people in the world. Normally, they're used to the SEC is used to people asking their permission to raise money and asking their permission to invest. They do not like losing control over that process any more than, you know, the Treasury or the Federal Reserve will like losing control over the money supply. We live in a nanny state where we're told what we can and can't do. And again, to me, the idea of crypto is, let's give people opportunities and allow them to make their own choices. É tudo sobre controle e poder de coerção. And I think there is a fair amount of self-policing that happens within the crypto industry. A lot of us in 2017 did speak out about ICOs and warned people, told them to be very careful, to do their research, and to acknowledge, right, that there is a very real risk that every dollar you put in, you will lose. Do not invest more than you're willing to lose. But I also think at the same time, like, people are looking for alternatives. Mm-hmm. Putting my capital into Vanguard 2050 target fund earning me 3% per year doesn't change my financial trajectory. Right. It doesn't change outcomes for me. It doesn't change my financial well-being. And so what I'm an advocate for is, you know, transparency. Let's be transparent and provide information and maybe comply with some reporting requirements, but also let's not strangle financial innovation before it ever gets started. I mean, the traditional financial system is rife with fraud and rife with scams and rife with, you know, payday lending and other things that are really bad for consumers. And regulation doesn't actually make anything better. Regulation makes it more expensive to serve high-risk customers. And so the more you regulate, and particularly the more you introduce reporting requirements and cumbersome, expensive regulation, the less likely it is that those financial products and services will actually reach the target audience. They just make it way more expensive. I think the best thing that happened to this space, frankly, was the whole ICO bubble bursting, because the space kind of went dark for a bit. People really focused on building. And they built some extraordinarily high quality product. And I think when legacy players or other big institutions saw that, they started to feel much more comfortable and confident that this wasn't a flash in the pan. It wasn't run by a bunch of, you know, crazy anarchists who were just trying to like blow everything up, you know, that there was something very real here. We had a board meeting early in January of 2018 where we were trying to plan the next year, and we'd done record revenues in 17. And I basically said to my board, right, next year we're going to do half the revenues we just did this year. And they were like, why do you say that? And it's like, look at the chart. Look at what Bitcoin does. The safest assumption is it's going to crash.
And so our prediction was, is it going to crash January or February of 2018? It crashed, I think, March or April of 2018. Mars, abril. And so that's how it went. What events led up to the 2018 burst of the ICO bubble, of the crypto space as a whole? Yeah, there was a couple things that led to the bursting of the bubble. One of it was just that a lot of these projects didn't really have a lot of merit. There was just a lot of hype and nonsense, and it was a token without a purpose, and things that could be done easier by a database, and all kinds of bad economics. You had, founders and developers were getting these huge, deca-million-dollar rewards for just a few months' work, and it just was hype over substance, and that was inevitable that it would collapse. I think I certainly saw it coming, and I don't take much credit for that. That wasn't like you needed a crystal ball. I think anybody with their eyes open would have seen that crash coming. It was just inevitable because there was so much hype. So I don't think when we talk about this bubble, it's unique to just cryptocurrency. I think it's a natural part of new technology innovation. And in fact, Carlotta Perez, who's a researcher at MIT, has written a great book about the relationship between technology innovation and financial bubbles and why they tend to coexist. Mm-hmm. Like it's a very normal sort of paradigm. The real question though is, what has persisted? And what has persisted, I think, is this idea that we no longer need intermediaries, i.e. financial institutions, banks, brokers, Guilherme, o regulador dá espaço pro cara, who are sitting between people, pra grandes empresas fazendo que elas fazem, né? I've heard a lot of people, a lot of the people who've been in the space a long time have o regulador said that they não tá prefer the bear market's the best. Investidor de jeito much nenhum, more quiet. You don't have that noise and that craziness that you had in 2017. People were able to put their heads down and focus and build. And so you saw a lot more high quality conversations and building. You saw high quality people come in who were really serious, looking at serious investment philosophies and looking at the space from a much more reasonable way. So it took a lot of the heat out of the ICO boom. Things went back to, the crypto winter, which we've been through before. And luckily, those people who were serious about it kept the projects going, right? And they persevered. And a lot of the best projects that are finding traction now, again, things like Filecoin, Uniswap, etc., they were incubated in that period of time, right? And now again, we have great take up. Bitcoin's gone from roughly 10,000 to roughly 60,000. Again, tons of developers are coming into the space. But the ones that are here because they really believe in it, they'll weather the next winter. And there will be one, but they'll be the ones that weather it. The winters actually are good because they shake out a lot of bad projects. That's the value of them. We may not like it, but that's what it does. If you look at the beginning of the internet and you say, okay, how many great companies were created between 95 and 2000, which was the dot-com boom, not that many, right? If we count back, we'll count Amazon and Google. Ele tá cansado de novo, né, agora. Maybe a few cansado more, mais. But you can count them on one hand or maybe two hands. And it's basically the same thing is going to happen with the ICO boom, the 2017 boom, where very few great companies have come out of that period. And those are also the best performers. Yes, there were 10,000 ICOs and most of them were bad, but the good companies have created a lot of value for a lot of participants. What was your reaction when 2017 comes around and Ethereum and all of these ICOs? It was 98% fraud and people lost so much money, and it was just like rampant crime. I mean, and the number of fraudulent projects in there was just amazing. And Ethereum was real, but almost everything built on top of Ethereum was not real. And most of those projects ended up disappearing. And again, I think I thought that would do a lot of damage and kind of scare people away forever, but it didn't. And it drew in, one of the things that's happened over Bitcoin's history is you get these speculative spikes. And at first, it's a lot of criminal stuff and bad stuff, but enough kind of serious programmers are drawn in and take a look and start working on something themselves, that once that speculative fever subsides, you've got this new crop of people working on serious things. And
That's what you have now. You know, 2 years ago, all these people got into it because it spiked and it was a lot. Eu acho que é um background, Guilherme. Programmers started working on. Eu acho que o cara tá de tela pano verde no fundo. Working. The ICO bubble is remembered for who. A luz na frente dele não bate com a luz que tá atrás. There was a lot of people coming in. I think it was a lot of speculators and profit seekers. But it's a learning process. Some of the best people in the space now who have very reasonable and thought out positions came from coming in looking to make a quick buck, and they've learned and they've evolved over time. And it is a very brutal space that educates its participants very quickly. So there's a lot of people who came in maybe for the wrong reasons or naive reasons. And trying to get quick, rich quick on a some speculative coin, and now they've sim, não dá, really não dá pra deixar passar não, Thiago, né? Sunga vermelha não, pelo amor, né, meu? Pelo amor. People came in and got a lot of good education from that experience. Well, first of all, it was a relief because it pushed out a lot of the spurious token activity. A lot of the ICOs sort of died off, and the SEC, the regulators were going after all those projects that had raised capital from retail investors in sort of 2017, 2016. And it was a real relief because that noise died down and the malinvestment died down too. But I never doubted for a second that we were onto something with this industry. I never have. I've had extreme levels of conviction on it for the entire time I've been on it. So I was not concerned that, maybe this whole crypto thing is going to go away. Not for a second did I think that. So a lot of my friends did, however, leave the industry. A lot of people exited crypto. They sought jobs elsewhere, and I'm sure they bitterly regret it now. We were deploying our first fund in that time, and it was an amazing time to be investing in startups because you had extremely high-quality entrepreneurs with high levels of conviction. They were building products that they believed would be useful. They were building the core financial infrastructure so that digital assets and cryptocurrency could actually work and go to the mainstream. Those entrepreneurs did not have the benefit esse dog aí, eu acho que é real, aí é real. Aí eles estão. So these were generally people that dentro de celeiro, né? Pendurar a foto do dojão lá. Time to be working in the industry. I'm a little nostalgic for the crypto world, frankly. So then would you say that when this burst occurred, when we saw these massive falls from the peaks across the market, did it cause people to stop believing in cryptocurrency? Yeah, it did. It shakes out some people, but it also makes true believers out of others. And that's one of the things that so far has been really strong, particularly for Bitcoin. You end up with people that kind of get shaken out, but then true believers remain. And so far, they've been rewarded for remaining and holding during those tough times. What do you think if you were to pick 2-3 applications of blockchain that aren't Bitcoin, that aren't money, what do you think those are? I think we will look back on a couple of transformational big investments that came out of the ICO boom that will be really positive. The first is supply chain management. So the beauty of a token and the genius of a token is if I have a token in my wallet and I send it and I put it in yours, that it has to come out of my wallet and go into yours. That's how banks manage money, right? If I have a dollar in my account and I send it to you, my account has to go down for your account to go off. Shockingly, pode ser o banheiro do celeiro. The way most companies work, if I take something out of inventory at one warehouse and send it to you, it doesn't force me to reduce the inventory across the network. It doesn't require that balancing out. Companies are not as joined up. Tokens on blockchains force companies across their entire supply chain to properly keep track of stuff and to keep track of it as it crosses all these enterprise boundaries. And so I believe we will look back upon blockchain as the beginning of an enormous global supply chain transformation, where you'll be able to see what happened, where it happened, who bought what, and then not only will we be able to see how things move from one company to another, but using smart contracts, we'll actually be able to see products as they move in one direction and money as it moves in the other. So it is going to be transformational in supply chain management. Would you say you think that ICOs did anything to democratize fundraising? Yeah, I think ICOs overall, despite the very, very many negatives, I think they probably are an important step in the evolution of these markets because it did show that you can raise a lot of money quickly, and that's a very good thing. There's some reduction of friction
in that process. So I was actually excited. Coming from the securities industry, I knew that a lot of these were securities violations right away. I just looked at them and I knew they were violations. But I was also simultaneously excited because I know that while they're violations, I also know that the rules are not impossible to comply with. You know, Tesla is a security, Apple is a security, Microsoft is a security. You can be a security and still comply with the laws. It's just harder. So I'm actually quite encouraged that by showing sort of a proof of concept that maybe didn't do things quite right, with some fine tuning and some of the efforts that a lot of industry players are doing now, I think that could evolve and become a really positive thing that will change the future of the securities markets. Boa, né? Legal, gostei, gostei. Ele me leva para um lugar. We've made it to the other side. Cryptocurrency is stronger for it. Faz parte, our next episode, faz parte. We'll explore the fallout and the pros. Realmente, and cons. Os ICOs são um momento. Nossa, cara. Foi um momento de caos, de perturbação, de barulho, muito, muito barulho no mercado. Final de 2016, início de 2017. Atrapalhou muito o amadurecimento de diversos projetos consistentes, fazendo alguma coisa decente. Por exemplo, o próprio Original My sofreu demais por causa disso e continua sofrendo consequência do que aconteceu em 2017. Tem coisas que a gente nunca conseguiu se recuperar e continua difícil, né? Porque é difícil, né? O que aconteceu no mercado em 2017. E reguladores, instituições tradicionais todas tocaram a gente do nosso próprio país. Isso foi bem, bem chato. E dificilmente eu vou conseguir superar isso na totalidade, né? Ainda mais passando por todas as dificuldades que o Original My passou e continua passando. Mas a gente continua fazendo nosso trabalho, né? Se tem alguma coisa que pelo menos a gente faz, a gente tem um track record verificável. Tudo que a gente fez com o Original My é absolutamente verificável. Tem história, tem o quanto de impacto fez, isso é tudo é notável, né? E a gente realmente viu muitos casos aí de projetos com ICOs, inclusive brasileiros, muitos, né? Que levantaram dinheiro e não existem mais. Deixaram os founders, né, muito felizes aí. Projetos com fins humanitários, projetos dos mais diversos, assim. E a gente pastou. E pra gente doeu muito ver esses projetos levantarem muito, muito dinheiro e a gente ter que se virar sem dinheiro nenhum para continuar entregando e continuando entregando valor, né? Imaginem, a gente continua entregando valor até hoje. Mas, putz, cara, foi tenso. Por isso que uma das máximas, que um dos valores do Original My é, cara, não olha pro concorrente, não olha pro que estão fazendo no mercado, foca no seu e segue a vida. Esse é um dos valores, tá inclusive no nosso site, se eu pouco me engano, acho que tá lá escrito, né? Tá lá no sobre. A gente tem uma, na lista, no site da Original My, tem uma lista de valores. Eu vou até passar por eles, acho que não é interessante passar pelos valores, porque eu acho que eles são coisas reais que a gente carrega, né? Deixa eu compartilhar com vocês essa informação. Deixa eu achar aqui, ó. Cadê? Vai estar em... Tá lá embaixo, né? Tá no About, lá embaixo. Tá, papá. Tá aqui, ó. Ó, vamos lá. Tem 19 textos aqui, que são... pedaços de texto que aqui devia estar até... Tá errado essa formatação aqui, né? Tá quebrada. Vamos voltar aqui, ó, primeiro, né? Obsessão pelo cliente. E aqui também levando em consideração para o nosso time, né? Você tem que olhar para o cliente e trabalhar com o cliente para o produto. Primeira, né? Primeiro cliente, primeiro problema. Aí você pensa no produto que é a solução para ele, né? Os líderes não olham menos para os competidores e são obsessivos com os seus próprios clientes. Você não fica olhando para o lado, né? A gente fala, ó, que os líderes são owners. Isso aqui é inclusive para os times, tá? São valores da empresa que a gente compartilha com o time. Todo mundo dentro da empresa, a gente considera que são líderes ou tem que se desenvolver como líderes. Não importa a posição que você atua, o tipo de colaboração que você faz. Você tem que pensar no longo prazo e não sacrificar esses valores para resultados de curto prazo, né? Você tem que agir
em nome de toda a empresa e ter o seu próprio, liderar o seu próprio time, né? Você reconhece suas falhas e é responsável pelas suas ações, né? Os líderes esperam e querem, né, inovação e inventividade dos seus times e estão sempre procurando formas de simplificar as coisas, né? Você olha ao redor, você procura por novas ideias em todos os lugares e não estão limitados a isso aqui não foi inventado aqui. A gente sempre faz coisas novas. A gente aceita ser mal interpretado por longos períodos de tempo porque a gente sabe o que estamos fazendo é difícil de compreender. Eu sei que está aqui no final, tá? É que eu lembro dos valores, tá para baixo aqui. A gente é muito focado, a gente tem um senso de julgamento muito forte e ótimos e bons instintos, né? A gente procura diversificar as perspectivas e trabalhar o tempo todo para desconstruir as nossas crenças. A gente faz isso o tempo todo, é valor da empresa e todo mundo que trabalha com a gente entende isso, né? A gente está o tempo todo querendo aprender e somos extremamente curiosos, né? A gente não para de aprender, a gente está tentando a todo momento melhorar nós mesmos, né? Somos curiosos de novas possibilidades e ativamente vamos explorá-los. Eu não sei, não é aceitável. Porque se você não sabe, você vai adquirir conhecimento, mínimo que seja, para desenvolver o que você quer. Então, eu sou bem radical quanto a isso, né? Quando eu falo, não fiz porque eu não sabia, eu não sei. Cara, não, hoje, nesse mundo de internet conectada, o eu não sei não é mais desculpa, né? Bom, líderes levanta a barra, né, de performance e com toda, inclusive com toda a promoção e todo recrutamento, né? Tem que saber reconhecer os talentos excepcionais e vão movê-los através da empresa. Não é pegar o cara que é um puta de um talento e vou manter para mim só no meu time. Não, eu quero que esse cara tenha o melhor para ele e para a empresa. Então, realoca. Olha para o cara através da organização, né? Então, os líderes desenvolvem líderes. Isso aqui é uma coisa que a gente colocou. Isso, inclusive, esses valores foram construídos com a empresa, tá? A gente parou toda a empresa e foi repensar os valores da empresa item a item. Então, líderes desenvolve líderes e leva seu trabalho muito a sério quando você vai preparar os outros. Né? A gente trabalha em nome do nosso time para criar um melhor ambiente e manter isso, né? Melhores mecanismos para desenvolvê-los. Insistir em padrões muito altos, cara. Isso é incansável. A gente sempre insiste em padrões muito altos, né? Seu melhor é o início, não a chegada. Pensa nisso. Seu melhor é o ponto de início, não é o ponto de chegada. Não é a linha de chegada, tá? Líderes continuamente aumentam a barra para criar seus times para desenvolver os produtos, serviços e processos com a melhor qualidade. Pensar grande, né? Pensar pequeno é uma profecia que se realiza sozinha, né? Pensar pequeno, amanhã eu vou acordar. Pô, amanhã eu vou acordar, cara. Né? Amanhã eu vou acordar. Agora, amanhã eu vou acordar no Caribe. Opa! Como que eu... O que eu vou fazer para trabalhar para acordar no Caribe amanhã? Né? Porque assim, acordar amanhã eu vou. Agora, vou acordar no Caribe, pegando naquela praia, né? Naquele bangalô, à beira d'água. Aí é outra história, né, cara? Pô, pensar pequeno. Pensar, você já vai pensar de qualquer jeito. Vai ter o mesmo trabalho. Pensar pequeno e pensar grande. Pensa grande, cara, para realizar grande. Né? Líderes criam e comunicam uma direção, uma grande coisa, né, para inspirar resultados. Pensa diferente, vão
pensar em como trabalhar com o usuário para causar disrupção aí. É, ação, né? Você tem que ser propenso à ação. Você tem que abraçar as novas trends e os sinais fracos, né? Mesmo que fracos, muito cedo. E tá sempre à frente da curva. Né? Tá sempre à frente da curva. A velocidade faz toda a diferença no negócio. Muitas decisões e ações são reversíveis e não precisam de muito planejamento. 80% de confiança é suficiente para tomar uma atitude. A gente valoriza a atitude com risco calculado. Isso a gente sempre teve no Original My. Velocidade é muito importante. E que mesmo que você tome uma decisão ruim, tenha uma ação que dê um resultado ruim, cara, ela é reversível no tempo. Tudo se resolve. Mas toma, se você tem 80% de confiança que vai, vai, cara. Vai. Vai e a gente depois vê o que deu errado, vamos aprender com isso, vamos mudar os rumos, né? Simplicidade. A gente faz mais com menos. A Original My tá aí pra provar. A Original My é um gigante. Com quase nada de recurso, né? E a gente sabe que limitações geram, né? Essa coisa de fazer com os recursos que você tem, autossuficiência e inventividade. Então, se você tem um caixa reduzido ou limitado, qual o melhor que você pode fazer com esse recurso limitado que você tem? É o Bitcoin se reinventando com um bloco pequeno. Não é só aumentar o bloco. Como que você aumenta a sua performance dados as limitações que estão presentes? Né? A gente fala que não tem mérito em aumentar o staff, aumentar o budget ou despesas fixas. Não tem mérito. Não tem mérito. Pra gente não tem mérito. Eu só preciso de mais time. Precisa mesmo de time ou dá pra melhorar a performance? Né? Eu sou muito crítico em relação a isso. Tá nos valores, tá no site lá. Tá no site. Né? Construir confiança. Né? Aqui a gente coloca que os líderes, eles ouvem atentamente, falam calmamente e tratam os outros com respeito. Isso é essencial para uma boa convivência, né? Eles têm autocrítica, sabem o que verbalizar, mesmo se parece estranho ou embaraçoso. Os líderes não acreditam em times muito... esse cara gritão, sabe? Time gritão, assim. Compara seus times com os melhores. Quando você for avançar, vai fundo. Né? Os líderes operam em todos os níveis, são conectados aos detalhes, ao dito que está sendo feito frequentemente e são muito céticos quando as métricas e os valores não batem, né? Não existe alguém superior em nenhuma tarefa. E não existe essa de... Cara, não fui eu que fiz, mas tipo... Não é minha área. Isso não é meu, não tá comigo. Esse trampo não tá comigo. Aconteceu, mas não é minha área, não é meu. Não, cara, tem senso de propriedade. E se for fazer, faz direito. Não tem essa de, esse job não tava comigo. Esse job não... Foi fulano que fez. Cara, eu cansei de ter uns caras que arrumam desculpa pra tudo. Menos que a culpa era dele pra fazer alguma coisa. Que deu errado, né? Assume. Mostrar personalidade, né? Mostrar caráter. Você pode discordar. E você tem que ser compromisso, tá? Você mostra caráter, você pode discordar e mostre compromisso com as coisas, né? A gente pede que as pessoas, de maneira respeitosa, desafiem as decisões, mesmo quando eles não concordam,
mesmo quando for desconfortável, mesmo quando for cansativo, né? Os líderes têm que ter convicções e ser persistentes. Eles não só estão comprometidos com o bem-estar social e não usam desculpas evasivas para tipo, se eximir das dificuldades e tal, né? Entregar resultado, né? Líder tem que ser muito focado no que ele recebe de input para entregar com a melhor qualidade e dentro do tempo, né? Mesmo que tenham os pontos que vão dar errado, a gente sabe, mas tem que ser pontual e nunca atrasar. Na original, mas a gente leva isso muito a sério. Seja em horários, seja em compromisso adquirido para alguma coisa, né? Consenso é melhor que democracia. A gente busca um denominador comum pelo consenso, através da argumentação. Ela é muito mais justa e inclusiva do que o voto pela maioria. Olha isso, né? Tá nos valores da Original Mai. Consenso é melhor que a democracia. Pessoas são diferentes. A gente respeita todas as diferenças. E a gente entende que times diversos entregam produtos melhores e mais inclusivos. E a gente é uma comunidade. A gente se associa e cria esses relacionamentos de cooperação entre os colegas, né? Esses relacionamentos que a gente constrói com as pessoas é um dos aspectos mais importantes do nosso trampo, né? E é possível ser sério sem ser grumpy, rude ou tipo velho teimoso, ser mal educado, rancoroso, rude, sabe? Nesse sentido de grumpy. A gente tá sempre num estado permanente de beta. O que isso significa? A gente escuta os clientes continuamente pelo feedback, né, para incorporar as coisas. A gente sempre vai conseguir resolver problemas complexos e continuar a melhorar a qualidade dos nossos serviços. Nossas soluções nunca estão 100% fechadas. Para tirar aquela visão de que esse produto está pronto, esse produto está feito. Não é porque você entregou o produto que o produto está pronto, né? Você tem que ter estado de beta permanente com você na empresa, para os seus produtos. Porque você vai estar sempre aberto a encontrar as falhas e melhorar. Encontrar através de sugestões do usuário e melhorar a ferramenta que você está entregando. É importantíssimo. E aí a última, né? Estado de beta permanente acaba aqui. Legal, né? A gente... Nossa, tá em português, era pra estar em inglês isso aqui, né? Não tá traduzida. Eu preciso olhar depois o que aconteceu aqui, né? Legal, né? A gente fala, cara, os nossos valores estão lá, tá no site, cara. E se vocês veem pelo que eu tô... Não, é difícil, Tuco. É difícil falar do estado de beta permanente. É difícil, assim, pro time. Até incorporar essa ideia com a cultura da empresa. Vocês podem ver que... Bom, eu tirei muitas dessas ideias olhando os valores e missões de diversas empresas. Vocês vão achar muitas coisas parecidas com a Amazon. Vai ter coisa que eu trouxe que era uma ideia legal que a Microsoft tinha. Ideia que o Google tinha. Ideias que a gente tem, né? Do que a gente acredita. Então a gente fez um grande mix de coisas que a gente acha que são legais, das empresas que a gente se inspira, as empresas que estão lá, chegaram onde chegaram, com os valores que elas têm e que a gente se identifica com esses valores. Então vamos tentar entender quais os valores dessas empresas e ver quais são os nossos valores e ver como que a gente consegue alinhar isso, né?
E aí a gente construiu com o time, foi através de consenso, foram diversas reuniões em cima de cada um dos tópicos, né, pensando aí, e cara, eu acho que se vocês olharem, ô canhada, valeu, tamo junto, ó, desceu um sub aí, dropou um sub aí no chat. Canhada, GFT, dinheiro, um sub, valeu. Diego, agradece o canhada aí, cara. Lembrando que quem é sub pode participar da DAO e pode participar do sorteio assim que for aberto, né? A gente tá agora com 55 de 150, já passou aí, estamos em 37%. Se você tem sub, entra na lojinha da Stream, tá? Se você mandar exclamação DAO aí no chat, ele vai te dar aí as instruções para você poder se cadastrar na DAO do Morning Crypto, tá? E vocês vão ver aí que esses valores refletem muito a forma como eu, a Miriam, como que a gente se porta. Não tem bullshitagem aqui. O que está nos valores, eu acho que o próprio bloco acaba sentindo. Eu tento ser transparente o suficiente da maneira como eu trabalho, mesmo no programa no Morning Crypto. E vocês sentem o que tem dentro desses valores, de como a gente faz e como a gente se entrega e como a gente trabalha. E esses valores acho que refletem muito isso, né? Ó, canhada, eu conheço a história do original, mas seu quanto tu ralou por aí e o quanto se reflete o dia a dia. Super, né, canhada? Super, cara. A gente já conversou bastante, né? A gente conhece um ao outro, sabe? Somos amigos, né? A gente conhece, vê o que cada um ralou. Não só eu, mas o canhada com a Fox também, cara. Eu pude estar muito próximo, assim, de diversos momentos que a Fox passou. E sei o quanto esse cara tem caráter e o quanto ele construiu um negócio que tem, cara, tem o DNA dele lá. E acho que a gente também fez a mesma coisa com o Original Mai, né? E a gente vem, acho que a gente vem de uma mesma escola, né, canhada? É, cara, é ralando que se faz as coisas, né? A gente vem dessa mesma escola, né? Tuco mandou, acho que é mais fácil dizer que é ágil, no fim das contas, diz praticamente a mesma coisa. Só que sem a ideia negativa que vem de primeira para a maioria das pessoas. Eu acho que não, Tuco. Eu acho que eu prefiro dizer que a gente é um projeto inacabado. E se você assume que o seu produto nunca vai estar pronto, você sempre vai deixar a porta aberta para melhorar. Você não cria a falsa ideia de que ele está entregue, né? Ele está no ar, mas ele não está pronto. E a gente trabalha muito com esse conceito. Ele pode estar entregue, mas ele nunca está pronto. E a parte mais difícil é incorporar isso principalmente nos desenvolvedores. Desenvolvedor, principalmente os sêniores, eles falam, cara, eu quero construir um negócio para durar 10 anos. E aí a gente tem que incutir a cultura, como uma startup, que a gente não faz projetos para 10 anos. Por quê? Ele vai se transformar tantas vezes que tudo que você fez pode ser que amanhã seja abandonado. Então, como que você, principalmente nesse universo de blockchain e criptomoedas, onde tudo muda o tempo todo, cara, você tem que saber abandonar. O seu apego tem que ser limitado. E deve, é muito difícil de abandonar as coisas que eles criam, porque o dev trabalha pela tecnologia, muitas vezes. Eu tô generalizando, né? Grande parte dos devs trabalham da tecnologia pela tecnologia. E a gente tem que pensar no usuário e ser obsessivo sobre o que está sendo bom para o usuário. Nem sempre a tecnologia mais inovadora tem a solução perfeita para o usuário. E a gente tem que trabalhar nessa conciliação de como está no topo da tecnologia, desenvolvendo inovação onde ninguém desenvolveu, pensando, mesmo que no futuro, que isso vai tomar anos de vida, ela vai ser boa para o usuário em algum momento. Pode ser que a nossa ferramenta não seja mais utilizada,
mas a gente iniciou um movimento e deu start num movimento de transformação que a gente sabe que outros vão se beneficiar. E tudo bem. E tudo bem. E eu gostaria, inclusive, que tivesse mais competidores no mercado para poder, no mínimo, dividir os perrengues e as porradas que a gente toma, né? Mas quando você tá sozinho e a concorrência não chega, você fala, caramba, mano, eu preciso de mais gente para tomar porrada de regulador, de instituição tradicional, de banco, de tudo, cara. Porque, cara, é tenso, né? Ó, o Coura mandou, natureza é assim, uma eterna renovação e construção. Pois é, cara. Até cobra, serpente não deixa o casco para trás, a casca, troca de casca, a gente perde quantas células da pele. Dizem aí que parece que de 3 ou 4 anos, a cada 3 ou 4 anos, nós mesmos não somos as mesmas pessoas, embora nós continuemos carregando os mesmos pensamentos, né? Todas as nossas células são trocadas a cada 3 ou 4 anos. O nosso pensamento muitas vezes é renovado. Como que a gente se mantém jovem com pensamentos novos, olhando para a inovação e olhando principalmente para os problemas, para desenvolver as soluções para os problemas, não olhando só para a tecnologia. Blockchain é lindo, Bitcoin é lindo, são tecnologias que ainda são muito mal aproveitadas. Mas não é só tecnologia pela tecnologia, é a tecnologia aplicada à solução de um problema. Tecnologia é ferramenta. Ela não é o fim, né? E aí vai. E aí vai. Legal, né? Bom, galera, já falei bastante. Já falei bastante. Tivemos nosso... né? Já passei das 3... Mano, 3 horas e 20. Meu Deus do céu. Que sexta. Vamos pro nosso sorteio? Sem mais delongas. Vamos para o nosso sorteio. Não, isso aqui não é o sorteio, cão. Tá aqui, ó. Nosso sorteio dos 1.124 sats do episódio 124 do Morning Crypto está com 27 participantes, 74 bilhetes comprados. E se eu conheço vocês no chat, vai ter uma galera pegando ticket agora. Conheço vocês. Tá aberto há 3 horas e 37 minutos. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Galopera ganha hoje. Galopera ganha hoje? Pelo jeito, a alma veio com tudo aí e disse que é dela. Falou que até sonhou. Falou que sonhou que tava Bitcoin. Ganhando. O que é isso? Esses sats do sorteio de hoje. Os Bitcoin do sorteio de hoje. Se você não se inscreveu, solta um exclamação ticket agora no chat, são seus últimos segundos. Ou se você quiser mais tickets, exclamação ticket e a quantidade de tickets que você quer. São os últimos instantes antes de eu fechar, encerrar o sorteio. Vamos para a contagem? Galopira vai Mazinha zero. É galopira, aqui é galopira, aqui é galopira, né? Aqui não tem galo doido não, aqui é galopira, né? Então vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Pegou, Tico, pegou, não pegou, não pega mais. Por quê? Por quê? Porque aqui é galopira. Pois é, né? Então vamos lá, galera, ó. Vamos lá pros rufem os tambores. Que rufem os tambores. Quem será o felizardo, sorteado, ganhador dos 1.124 sats de hoje? É o Ivory Bogby. Ai, alma. Se o Ivory não tiver no chat nesse momento, é a alma. O Ivory tá... já respondeu, já logo de cara. Sabe que a regra é estar no chat no momento do sorteio, se não sorteio outro. Regra definida pelo chat. A regra é do bloco, não é nem minha. Eu já vi que o Ivory mandou mensagem lá. Não tô vendo. Olha os caras, olha Ivory. Os caras estão de sacanagem contigo aí, mano. Olha só, abrindo contagem regressiva de novo, ó. Sorteio concluído.
Parabéns, Ivory, parabéns. Eu vou te mandar, mas é já, tá? Alma. Não foi hoje, Alma. Ivory, tô te passando aqui, ó, na Twitch. Neste momento, tô te passando o link pra você sacar os seus sats, tá? Tô te passando... Opa! Vazou o áudio. Tá aqui, ó. Não, God! Peraí, que eu tô colando pra ti já neste momento. pois é, já mandei lá pro Ivory. Já tá pago, tá? O que faltou? Faltou sorteio. Faltou as apostas, né? Faltou as apostas. A gente tava falando... Cadê aqui, ó? Né? Vamos falar de BNB? Cadê? Eu tô abrindo aqui as apostas da BNB, meu. Porque... Vamos ver como que vai estar na segunda-feira, né? Com esse caos. Se a galera... Se isso vai fazer barulho no mercado. Né? Se a moeda da Binance aí... É BNB, né? Não é a moeda da Binance? Vamos ver como que ela tá no CoinMarketCap. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, a Binance Coin. Cadê? Peraí. Deixa eu só terminar de abrir aqui pra não fazer caca. Ó. Então, ó lá. A variação da Binance Coin estará positiva ou negativa na próxima segunda-feira durante o Morning Crypto. Tá aberto, tá no chat aí pra vocês, hein? Ela está neste momento sendo cotada a $575, com uma subida aí de 2,56%. Tá? 2,56%. A gente que agradece, Ivory. Obrigado aí a presença. Obrigado a presença, obrigado o suporte, obrigado pela força. Tá? Então já tá aberto aí, galera, ó. Tá 50%, 50%. Tô de olho em vocês aí, ó. Tá? Como estarão as apostas aí, né? Então é isso. Ficamos por aqui. Obrigado aí pela sua audiência. Obrigado pelas mensagens, pelas subs, pelos áudios. Obrigado aí pelo bate-papo no chat. Espero que vocês tenham gostado do programa de hoje. Eu adorei, tá? Foi ótimo esse assunto dos ICOs aí. Pesado, mas aconteceu, faz parte da história, né? Faz parte. Então, ficamos por aqui. Ótima sexta, ótimo final de semana para vocês todos que ficaram até o finalzinho, tá? Se cuidem. Lembre-se que estamos no final de uma pandemia. Juízo aí com seus investimentos. Até segunda, galera. Até mais e tchau. Criptomoeda? Pam, Bitcoin, que é isso? Criptomoeda, dedão para cima. Bloco, vocês são é demais. Galopira é dedão para cima. Galopei e eira.